Opa! E aí, tudo bem? Muito boa noite para você que está conosco aqui em ge.globo.rs e também no YouTube de GZH. Estamos no estádio Beira Rio. Estamos na oitava rodada do Campeonato Gaúcho. Daqui a pouco tem o Inter em campo contra o Brasil. Colorado que quer defender, quer buscar de volta a liderança, porque no jogo que tivemos já encerrado lá em Erechim, empate em 1-1, o Grêmio subiu um ponto, mas o Inter tem a chance, por suas próprias forças, de retomar este primeiro lugar. Torcedor ainda chegando no estádio, né, o campo ali sendo irrigado, todos os detalhes da partida que você vê ali, né, da chegada do público, enfim, do gramado sendo preparado. O jogo é 9:30 e eu tô aqui com o seu Maurício na cabine. Tudo bem, Maurício? Boa noite. Tudo bem, Luciano. Boa noite a todo mundo que tá com a gente para um jogo muito desigual no sentido do investimento, da posição na tabela de um e de outro, mas por isso que o futebol apaixona tanto. Basta uma noite ruim, basta uma estratégia bem sucedida daquele que é inferior, o jogo encrespa, o jogo muda de lado, muda de cor, muda de tudo. Mas a lógica, evidentemente, é o Inter retomar essa liderança com uma vitória convincente, como tem sido algumas das suas vitórias dentro do Beira-Rio. Vamos pro gramado direto aqui do estádio Beira-Rio. Lá está ele, Bruno Halpern. Tudo bem, Bruno? Seja bem-vindo. Boa noite. Salve, salve, Lucianinho. Ótima noite de gauchão a quem está conectado com a gente. O Inter vem embalado por 3 vitórias consecutivas, tenta retomar a liderança do gauchão e também, em caso de vitória, garantir com 3 rodadas de antecedência a classificação às quartas de final. Na volta dos titulares, hoje aqui no Beira-Rio, o Inter conta com retorno com o maior dos titulares, digamos assim. Alan Patrick, craque da equipe, camisa 10, terá a missão mais uma vez de abastecer o Lucas Alário, novidade na equipe titular hoje, o Ener Valência e o Wanderson, que hoje completa 100 jogos com a camisa colorada. Esse time titular do Inter que começa a ter a sombra do Maurício, que retornou da seleção brasileira pré-olímpica e hoje fica no banco de reservas. Será a primeira vez do Inter sem Cudê à beira do gramado, ele foi expulso na última rodada na vitória sobre o São José e cumpre suspensão hoje aqui no Beira-Rio. Será substituído pelo Lúcio Gonzalez, auxiliar técnico argentino de muita história no futebol. É o segundo argentino com mais títulos na carreira de jogador, atrás apenas de Lionel Messi. O Lúcio, que teve uma passagem como técnico em 2022 no Ceará e hoje volta a sentir aquele gostinho da casa-mata pela primeira vez aqui no Inter. Muito bem, vamos ouvir. Não é comandar, né? Sabemos o que aconteceu no último jogo com Chacho, mas quem comanda é sempre ele, é só estar aí e esperar fazer um grande jogo. Sabemos a responsabilidade que a gente tem de continuar na liderança e, como você falou, com nossa torcida também. Então, esperemos que a gente possa conseguir os 3 pontos, que é o mais importante. Retorno hoje da força máxima, os principais jogadores que estão com 100% de aproveitamento nessa temporada. O que projetar desse jogo com o Brasil, que vem se caracterizando por se defender muito bem no campeonato? É um jogo difícil, né? A gente sabe que normalmente os times aqui vêm com uma ideia de jogo de se fechar. A gente tem essa paciência, circular, finalizar muito e, como falei, sair com os 3 pontos, que é o que importa. Para fechar, Maurício retornou da seleção olímpica. Qual o planejamento para esse jogador, já que ele foi relacionado, vai estar à disposição? É como todos, um jogador muito, muito importante para nós, que vinha com ritmo de jogo, que vinha de uma competência, então a gente sempre conta com todos. Bom, seu Maurício, está aí o Lúcio Gonzalez, técnico hoje do Internacional na beira do campo e com o espanhol que a gente entende melhor, hein, Maurício? É, o Lúcio tem mais tempo de futebol brasileiro, foi treinador muito rapidamente do Fortaleza e agora no Inter está de assessor técnico, hoje sendo o treinador principal pela expulsão do Cudê. Claro que o Maurício, em condição normal de temperatura e pressão, o Maurício é titular naquele corredor direito, mais Alan Patrick, mais Wanderson, aquele time semifinalista da Libertadores do ano passado, com os devidos acréscimos. Alguns eles só chegarão no meio do ano. Talvez o Thiago Maia sendo contratado imediatamente, entre hoje e sexta, para poder inscrever para o Campeonato Gaúcho, o Wesley, ex-Palmeiras, que está no Cruzeiro, daqui a pouco a nossa reportagem arredonda isso. Mas o Borré, que é a grande cereja mais doce desse bolo, é só na metade da temporada. Até lá, o Inter vai com o que tem e não tem pouco. É um time que terminou bem o Campeonato Brasileiro do ano passado, lidera o gauchão desse ano por aproveitamento, né? Embora o Grêmio já tenha jogado e tenha um ponto a mais, e tem reforços por chegar.
Só para pontuar, Ceará, né? O último Ceará, é o Ceará. Falei, não, Fortaleza. Não Fortaleza, é Ceará. Ceará, perdão. Não, mas perfeito. Só para pontuar aí, seu Maurício. Vamos ouvir o Bruno de novo? Vamos. Porque a gente quer saber das informações do chavante do Brasil de Pelotas, Bruno. Lucerinho, o Brasil primeiro campeão gaúcho lá em 1919. Não perde a 4 partidas no Campeonato Gaúcho e quer manter a campanha de recuperação no campeonato. Caso pontue hoje aqui no Beira-Rio, dá um passo importante para avançar a próxima fase da competição. 6 jogadores suspensos, o técnico Fabiano Dait muda em apenas uma posição no meio campo. Sai o experiente Tinga, entra o jovem Yander, de apenas 20 anos, que recebe a primeira oportunidade como titular nesse gauchão. Na frente, a dupla JP Bardales e Marcinho é a grande esperança chavante. Cada um dos atacantes fez 2 gols nesse campeonato gaúcho. O Brasil tenta quebrar um longo tabu hoje aqui no Beira-Rio. Não vence o Inter jogando em Porto Alegre há 40 anos, desde 1984. Por isso, o técnico Fabiano Dait sabe que precisa fazer um jogo praticamente perfeito para pelo menos pontuar hoje aqui no Beira-Rio. Boa noite, sem dúvida. Tem que estar muito perto, tem que levar o jogador no seu limite, no seu máximo, né? Concentração total. Para que a gente consiga, né, pontuar, que a gente consiga, quem sabe, sonhar com uma vitória, tem que ser no limite. Fabiano, tu tem conseguido fazer a manutenção da equipe de uma rodada para outra. Esse Brasil, apesar de jovem, encontrou a receita de jogar o gauchão? Eu entendo que todo o grupo, todo o elenco comprou uma ideia, né? E isso tem facilitado muito. Pouco tempo, um time bem jovem, um time que tem 60 dias de trabalho. Mas que comprou muito, né? Está muito comprometido e está sonhando, né? Está acreditando naquilo que é o sonho de cada um. Tá para surpreender de alguma forma hoje? Eu acredito que sim, né? A gente já vem, né, contrariando algumas opiniões, né? E aqui está a melhor situação para a gente mostrar o nosso trabalho, né? O que eu tenho dito a todos é agarrar a oportunidade que a gente tem e mostrar, né, que a gente vem evoluindo e que a gente vai sair de um time desconhecido, né, para quem sabe a nossa classificação. Tá aí, portanto, Fabiano Dait, técnico do Brasil. Ele falou um negócio, Maurício, que ele disse, aquela velha história que no futebol se usa, né? Ninguém acreditava na gente, vou puxar a brasa aqui pro meu lado. Eu falei que o Brasil podia ser uma surpresa no Globo Esporte ao vivo antes de abrir o campeonato lá em Caxias. É. Então aquele discurso todo mundo achava, não. O Brasil sempre pode surpreender. Eu já entro no todo mundo, porque naquele mesmo programa, com a mesma pergunta feita pela Alice, eu disse que o meu temor, porque eu gosto muito, muito de Pelotas, respeito muito o Brasil de Pelotas, o meu temor na amostragem é que o Brasil, com a pior folha, ou das piores folhas salariais do gauchão, algo em torno de 160 mil por mês, e com a amostragem de futebol muito pequeno no início do campeonato, eu temia por um Brasil candidato a rebaixamento no gauchão. Nem estou falando na Série D do brasileiro. Aí vem uma vitória fora de casa contra o Caxias, extraordinária, logo depois de uma derrota para o Grêmio, que o Brasil não jogou bem, e do jogo com o Caxias vem logo a seguir uma segunda vitória contra o Santa Cruz dentro do Bento Freitas. E aí você começa a ter número de vitórias, fazer gol, o Brasil se defende bem e chegamos no grande valor de Fabiano Dait quando contratado. A direção do Brasil, sabendo que não tinha como investir em grandes jogadores em termos técnicos, o que garante? Um treinador que tem uma enorme capacidade de organizar defesas bem-sucedidas. O Brasil joga o tempo inteiro para evitar o pior. E pode até se classificar nesse tipo de modalidade. E não tem nada de errado com isso. Fabiano Dait, nesse quesito, defender-se bem, ele é muito, muito bom. Bom, a gente está vendo a torcida do Internacional, enfim, recebendo os jogadores. O jogo é 9:30, você está aqui no GE.globo.com/RS e também no YouTube de GZH. Daqui a pouco a gente vai escalar os times, Maurício. Um detalhe importante, o Brasil está entrando em quarto em campo agora, né? Então tem todo esse aspecto do Brasil tentar essa manutenção. Apareceu há pouco ali o Lúcio Gonzalez, que vai comandar o time. Então o Brasil tem que se levar um ponto daqui a pouco. Ele pode ser um ponto que signifique manutenção entre os quatro, Maurício. Aí está o Fabiano Dait, com a cabeça tão branca ou quase tão branca como a minha. Uau, quase. Muito competente naquilo que é a arte da defesa, e é uma arte se defender bem. O Brasil de Pelotas hoje estaria classificando com a vantagem de jogar em casa por um empate. Não é pouca coisa diante do início do Campeonato do Brasil. Se chega a pontuar aqui, porque não ganha em Porto Alegre do Internacional há 40 anos, se chega a fazer ponto aqui,
é como se fosse uma vitória. Para o objetivo estratégico de uma classificação, primeiro evitar qualquer risco de rebaixamento, né? Depois de uma classificação entre os oito, pontuar contra o Inter é Copa do Mundo. Bom, tá ali o quarteto de arbitragem à frente com Jonathan Pinheiro, o comandante da arbitragem. Logo na sequência, os dois times. O Brasil vem de branco, calções pretos, meias pretas. O Inter com seu tradicional uniforme vermelho, com calções brancos, meias brancas. A bola vai rolar e a gente só vai aumentando o número de pessoas que está conectada conosco aqui no YouTube de GZH e também no ge.globo.rs. Aí o torcedor fazendo aquela imagem, aquele vídeo da entrada dos times em campo. E em seguida a bola vai rolar. E claro, vamos compartilhar todas as emoções aqui no YouTube de GZH. Em seguida vamos chegar a 8 mil pessoas já conectadas antes da bola rolar. Então é muita gente que se junta a nós aqui para acompanhar esse jogo. E é importantíssimo, vale liderança para o Internacional, para o Brasil vale uma permanência com uma certa tranquilidade na zona de classificação, na parte alta, do primeiro ao quarto lugar, que traz muita vantagem para quem precisa, né, decidir em casa na quarta de final. Então, esse é o detalhe. Todo mundo se cumprimentando ali antes do jogo. E em seguida a bola vai rolar. Apareceu de novo o Lúcio Gonçalves com fone de ouvido para se comunicar com alguém na zona de cabines, de camarote, enfim. O Lúcio foi muito bom jogador de meio campo. No muito próprio Atlético Paranaense, antes em clubes da Argentina. O Lúcio ali, ó, com o fone no ouvido, a comunicação. O Lúcio era um organizador de meio campo. Tinha alguma capacidade de marcar e muito mais capacidade de organizar. Para um treinador, é uma qualidade fantástica, né? Muito bem. Faltando 4 minutos aí para a hora marcada do jogo. Vamos escalar os times, então? Botar na tela, começando com a escalação do dono da casa, do Inter. Roda aí. Time colorado na tela. Antony Bustos, Vitão, Mercado e René. É a linha de defensores. No meio campo, Arangues e Bruno Henrique. Alan Patrick e Wanderson. E a dupla da frente, Alário e Valência. O técnico é Lúcio Gonzalez. Agora vamos com a escalação do Brasil, que está aí saudando. A torcida chavante está sempre presente, né? Vamos escalar o Brasil, bota na tela. Time do Brasil. Gabriel goleiro. Na linha de defensores, Biteco, Zé Pedro, Bruno Reis e Jefinho. Depois vamos para o meio campo com Anderson, Recife e Ander. Mike e Marcinho. Na frente, Robinho e JP Bardales. Técnico, Fabiano Dait. E a gente está vendo o sorteio, né, com os dois capitães por ali. É o Anderson Recife junto com o Alampa. Se encontram no começo do jogo. A arbitragem é do Jonathan Pinheiro, com a Maíra Mastella Moreira, o Conrado Berger. E ainda o quarto árbitro que está por ali, o Joseph Lopes. É interessante quando o volante e o armador, um de cada time, são capitães, porque eles se encontram na boa para cumprimentar, como é que foi a família, falam com o juiz, e depois eles vão se encontrar muito no entrechoque. Porque geralmente, na figura do armador, que é o Alan Patrick, o homem da criação, o volante, que é um homem de marcação, no caso o Anderson, vai dar de frente com ele muitas vezes. Olha que imagem legal aí, ó. Lúcio com o Fabiano Dait. É. Interessante, Maurício, desta rodada é que tanto o Inter quanto o Grêmio não estão tendo os dois treinadores titulares. O Grêmio empatou lá com o Ipiranga no placar de 0-0 com o comando do Alexandre Mendes, e o Inter hoje tem Lúcio Gonzalez como o técnico no campo. Vamos para o jogo. Você conectado no YouTube de GZH, você conectado no ge.globo.rs. A gente está acompanhando aí aquela palavra final dos dois times, ó. Aquela rodinha, primeiro o Inter, agora o Brasil. A bola vai rolar e você vai compartilhar conosco tudo desse gauchão. Tem muita gente ainda chegando no estádio.
Aí Alário, a novidade no time colorado, hein? Vamos ver o que, que o argentino pode mostrar começando o jogo. Posse de bola na largada é do Brasil, tá aí a torcida do Inter, a popular atrás do gol com as suas barras. E aí o Lúcio, ó, sentadinho ali, passando alguma orientação antes da bola rolar aqui no Beira-Rio. Em seguida vai fechar o minuto que resta aí pra bola rolar. Estamos juntos aqui no YouTube de GZH e no GE.globo/RS. São as emoções do gauchão total no Grupo RBS em todas as plataformas. Ali o Jonathan Pinheiro aguardando para iniciar o jogo. Gramado impecável do estádio Beira-Rio aqui em Porto Alegre. Saída de bola é do Brasil. Ali o Marcinho para dar o pontapé inicial. Aí Mercado apitou. Jonathan Pinheiro, bola rolando. Vamos lá compartilhar juntos todas as emoções do gauchão. Na tela da RBS TV, sempre aos sábados, às 16h30. O jogo é do final de semana, Grêmio e Santa Cruz. E nos meios de semana, estamos aqui no GE.globo/RS no YouTube de GZH. Você não perde nada, obviamente. Por ali o René, dominando para o time do Internacional. Tenta a jogada longa. Carimba ali o Alário, devolve para o Wanderson. Toque curtinho no meio do Alan Patrick. A bola volta aqui para o René. Toques rápidos do Internacional. Dominou ali o Bruno Henrique, foi derrubado, é falta. Primeira falta do jogo, falta cometida pelo camisa 8, Mike. O time do Brasil, que já vai para o ataque, escapa lá pelo lado esquerdo. É o primeiro minuto sendo completado aqui no Beira-Rio. O placar é 0-0. Domina o Jefinho, joga na frente. Tentativa era do Robinho, cai no gramado, para o jogo. É falta a favor do time do Brasil. Vamos rever a jogada, era o Bustos ali com o Robinho, ele puxa a camisa do Robinho, Robinho cai no campo. A câmera invertida lá do Will Ramos na nossa transmissão. Aí o Lúcio já está ali na beira do campo orientando o time. Tem falta a equipe chavante lá pela esquerda. Tem movimentação na entrada da área do Inter. Ali o Marcinho, ele que fez o gol no jogo contra o Guarani de Bagé. Vai autorizar o árbitro. Pode ter jogada combinada ali do Brasil. Tomou distância o Marcinho. Vai pra bola. Perna direita. Na entrada da área. Ali ficou fácil o corte pelo lado colorado. Retoma o Marcinho lá na ponta esquerda. Ele vai pra cima da marcação. Tem o Bustos no seu encalço. Chega Bustos. Mas a bola bate por último ali do Marcinho. Vai pra fora. Bola a favor do time colorado. Daqui a pouco a gente vai repassar os jogos da rodada. A rodada ela começou ontem. E até agora não tivemos vencedor nos jogos já encerrados. Marcação alta ali do Bardales, fica o Mercado com a bola. Ele não tem como opção o Vitão direto. Ele fez aqui uma jogada combinada para poder a bola chegar no Vitão. Passando pelo Arangues. Domina Vitão, Mercado. Vai carregando o zagueiro do Internacional. Em busca jogo, Charles Arangues faz o giro. Trabalha com Bruno Henrique. Vitão. O Inter vai trabalhando a bola no seu meio campo. René. Tenta um passe, infiltração. Bruno Henrique para o Alan Patrick. Chega com perigo. Corta a defesa do Brasil, mas tem falta. Tem uma falta perigosa para o Inter. Ali na entrada da grande área. Essa falta dá para ser direta. Vamos rever o Alan Patrick ali. Na dividida, na jogada com o Zé Pedro, acaba caindo. E, portanto, está marcada a falta a favor do time colorado. Temos 3 minutos de partida no Beira-Rio. Está aí o torcedor do Inter, que vem junto na cobrança. Você conectado conosco no GE.globo/RS no YouTube de GZH. É no grito do seu torcedor que o Inter tem esta falta. Um paredão chavante ali é formado dentro da grande área. O goleiro Gabriel ali fica na sua trave, orientando a posição da barreira. Alan Patrick tá ali, mas o René também. E o Arangues pode ter jogada combinada, um deixar para o outro. Mas é uma falta frontal que o Inter tem a seu favor. E ajeita com carinho ali o Arangues. O Marcinho estava ali deitadinho na barreira.
Vamos ver quem vai para a bola, ó. Aproveita para dar uma descansada o jogador do Brasil. Alan Patrick e Arangues. Tá mais para Arangues, o Alan Patrick até lá na frente ali. Vamos ver, Arangues para cobrança direto. A bola vai para a linha de fundo. Tiro de meta, Brasil. Maurício Saraiva, 4 minutos e meio. Foi a primeira conclusão aí no gol do Gabriel. Vamos rever o lance, ó. Não passou tão perto, Maurício. O treinador do Brasil de Pelotas nem cogitaria fazer qualquer surpresa do tipo quero ter a bola e vou marcar o Internacional no campo do Inter. Não é assim que se defende o Fabiano Gaite, com sucesso, como dissemos lá no pré-jogo. A defesa dele é a compactação bem perto do seu gol. O fechar dos espaços para que o jogador não consiga a criação. No primeiro momento não deu certo porque o Alan Patrick saiu do seu marcador e fez um tabelamento, só foi parado com falta. Mas a tônica do jogo, Lucianinho, é você narrar o Inter com a bola 70, 80% do tempo. Tenta sair de trás o Brasil, a bola vai para fora do campo, lateral para a equipe Chavante fazer a cobrança. Lucianinho. Fala, meu caro Bruno Halper. Vamos falar de contratações, porque sexta-feira encerra o prazo para inscrição de novos jogadores no Campeonato Gaúcho, o lance. Vem o time do Inter, lá pela direita, a tentativa era do Ener Valencia, ele foi desarmado. Acho que dá para completar aí, Bruno. O Inter está próximo de dois jogadores, o primeiro é o Thiago Maia, volante do Flamengo. É um pedido do técnico Eduardo Cudê, uma proposta colorada, envolve cerca aí de 4 milhões de euros. E o outro é o Wesley, atacante do Cruzeiro. O Inter avançou para a compra de 50% dos direitos econômicos do jogador. Ele atualmente está se recuperando de uma lesão e ainda não atuou na temporada 2024. Em 2023, o Ponta fez 42 jogos pela Raposa e marcou 4 gols, Lucianinho. Mas não é 2023, senhoras e senhores do Conselho, que o Inter leva em consideração para procurar o Wesley. Ele procura o Wesley do Palmeiras, campeão da Copa do Brasil, fazendo gol na final contra o Grêmio, sendo decisivo, homem de lado pelo canto esquerdo, de drible, de conclusão. O do Cruzeiro, o Inter não contrataria. A ideia é reabilitá-lo. Quanto a Thiago Maia, esse sim, este chega e ajeita definitivamente o meio-campo do Internacional, porque além de muito bom jogador, ele cheira a faixa no peito, né? Campeão de Copa do Brasil e de Libertadores com o Flamengo. Toca a bola o time do Inter, René, 0-0, 6 minutos, quase 7 de jogo. Já somos mais de 33 mil conectados aqui, só no YouTube de GZH, chega junto. Vamos lá compartilhar as emoções de mais um jogo do Gauchão, domina Wanderson. Ele que tem sido personagem aí dos jogos do Inter em 2024. René, Vitão, olha onde é que tá o Vitão, campo de ataque. E o Bustos lá na direita, ele prefere aqui o René. Domina o René, ele abre o espaço para o Wanderson subir aqui para a esquerda. Alan Patrick, vai o maestro, tentou para o Ener, corta a defesa do Brasil. Deu rebote para o Arangues, para o Vitão, o Inter vai tocando bola. Vai procurando espaço o time de Lúcio Gonzalez hoje, né, Eduardo Cudê. Não sei se ele pode estar em alguma cabine vendo o jogo, provavelmente está, mas não pode interferir no jogo. E ali está marcado uma falta, ó, a gente vai rever, o Bardalho estava saindo, mas o Arangues veio, deu um encontrão, cometendo a falta a favor do time Chavante, time que vem de Pelotas. Qual o cabelo mais bonito? É de Fabiano Dades ou de Maurício Saraiva? Só o tempo dirá. Acho que um empate técnico aí. Ah, eu fecho qualquer acordo. Ali o Maninho. Grande figura, técnico do Brasil. O Inter já retoma a bola. O Maurício já disse, o Inter fica com a bola. O Brasil dá a bola pro Internacional. Vitão vai progredindo. Se fosse na NFL... algumas jardas, vai progredindo ali o Vitão. Passa para René. Domina o lateral do Inter, quase ele como um meia. Ele devolve pro Vitão. Descolou o Bustos na direita. Tem o Bruno Henrique ali mais pelo meio. Pro Alário, pro Bruno Henrique. Na entrada da área. Boa chegada do Bustos. Pode ser no lance. Gol! Valência estava ali para conferir. Vamos ver a jogada. Cruzamento. O Biteco se antecipou. Valência tirou o gol do Valência e meteu na rede. É, Biteco, não é assim, Biteco. 1 para o Inter. Gol contra. 0
para o Brasil. Claro, se lamenta, fica triste o Biteco, mas é 1-0 para o Inter, Maurício. Mais uma contribuição ofensiva do Bruno Henrique. É ele que dá a pré-assistência para o Bustos, o tempo certo da bola, a passagem em velocidade do Bustos. O Valencia faria naturalmente o gol, não fosse o gol contra do Biteco, que é um ato reflexo da perna, né? Para ele tirar a perna, o Valencia faria o gol. Para ele deixar a perna, ela botaria a bola para dentro. Então, desmonta muito cedo a estratégia defensiva do Brasil. 9 minutos e vem de novo o Inter de cabeça. Alário pega, Gabriel. É, como disse Maurício, se o sistema era defensivo, já é desarmado. Teve bolinha na tela, pelo menos o barulho da bolinha na tela. Olha o Guarani lá em Bagé. O Índio dando uma flechada no Noia. 1-0. Isso é importante porque o Guarani fica longe da zona do rebaixamento. Chega a 10 pontos o time de Bagé. E entra em zona de classificação. É, depois até eu vou dar uma olhada aqui no nosso site, no ge.globo, para ver a classificação. Vai para 5º, me passa aqui o Rafael Dreyer. Já somos 40 mil no YouTube de GZH, Maurício. Bombando a nossa audiência. Vamos juntos compartilhar as emoções. 10 minutos. 1-0 Inter. Infelicidade do Biteco, mas não tinha o que ele fazer ali. Sei lá o que ele podia fazer naquele lance. Ele vinha em direção ao seu gol na corrida. Atrás dele estava o Ener Valencia, que faria o gol. E ele acabou tocando para a rede. Caso clássico do homem errado na hora errada, né? Ali naquela posição, a bola batendo nele, a única direção possível era entrar para o gol. Ele estava a 2 metros e tanto do próprio gol. É o cruzamento do Bustos, foi com aquele, como se diz, efeito procurante. Então, o que apareceu na frente foi o pé do Biteco para fazer contra. Mas o Inter depois já chegou com o Alário de cabeça, vai vencendo 1-0. Alô, Chavantada, que está nos acompanhando em Pelotas. Tem Chavantada aqui também no Beira-Rio. E aí a torcida do Inter vai fazendo a festa, 1-0. Vai assumindo a liderança do gauchão. Com 19 pontos, o Grêmio para nos 17, empatou com o Ipiranga. Mas o Brasil chega, tentativa de bola à frente. Era ali para o Yander. E a bola acaba saindo aqui pela linha de lado. Tem lance manual, o Brasil para fazer a cobrança no campo de ataque. 11 minutos de jogo. Vamos juntos, vamos lá. Vamos bater o recorde hoje de audiência, hein? É o desafio de colorados e de chavantes. O de todo mundo que estiver acompanhando. Tenta chegar ao Brasil, fazendo a jogada. Era o Yander que estava por ali, acabou sendo desarmado. Ele vem tentar fazer a jogada aqui no campo de defesa. O Arangues tentar sair e a bola vai para fora. É lateral para o Inter fazer a cobrança. Então é uma novidade no time do Brasil, né? Esse garoto aí, Maurício. O Yander entrando no lugar do Tinga, que jogou contra o Guarani. Com a ideia de um jovem vigoroso para marcar, para correr as duas áreas, para fazer a máxima entrega em termos de competitividade física. Eu ia falar de uma outra novidade, que é esse que vai marcar o goleiro, ó, o Alário. Ele participa com o passe para o Bruno Henrique, ele já tem um cabeceio. À medida em que vai treinando, ele vai recuperando parte da sua condição técnica. Ele que não jogava bola desde abril do ano anterior. Então, o Alário lá do River Plate ainda não apareceu, mas é aquele que o Inter contratou. Olha, o Valencia tentou fazer o domínio, chegou o Bruno Reis ali no atalho. É o Biteco, despacha para o campo de ataque. O Inter já retoma. Arangues vai fazer o domínio ali pelo meio. Quase 12 minutos e meio de jogo. Acabou o time colorado, vem buscar jogo ali o Alan Patrick, faz o giro. É o Alan abrindo para Bustos, ele domina, lado direito, recuando para Alan Patrick. Arangues, toca a bola o time colorado, o Brasil apenas faz a marcação, fecha espaço. René, pode descolar aqui o Wanderson, tem espaço o Wanderson, mas a bola foi longa. O passo foi ruim do René, aplaude aí o Wanderson, mas não foi bom o passo do René, a bola foi para a linha de lado. Vamos então repassar a rodada toda, essa 8ª rodada, ela começou ontem. Tivemos o jogo isolado da terça, São Luís 1, Juventude 1. Digo que o Juventude escapou de uma derrota. Teve um gol do São Luís que o São Luís reclamou muito e foi anulado. Jogos de hoje, Colosso da Lagoa. Não, começou pelo clássico, Ave Cruz. 1-1 lá nos Plátanos. Ruim para os dois, né? Principalmente para o Santa Cruz na tabela. Aí o jogo do Grêmio com o Ipiranga, 0-0 lá no Colosso da Lagoa. Sem Renato e sem os titulares. Depois, jogo que tá rolando, ó, tá 1-0, tá lá em ge.globo e também em GZH, Guarani e Novo Hamburgo. O Índio vai ganhando em casa do Noia e vai chegando na 5ª posição. E amanhã tem o Caxias contra o São José, fechando esta 8ª rodada do Gauchão. Seu Maurício,
Ah, eles vão me dar tabela aqui, mano. É o pessoal hoje está profi demais. Não, Inter fora. 19, Grêmio 17, Juventude 14. O Brasil, mesmo perdendo, não sai da quarta posição. Mas olha a surpresa. Olha o Guarani em quinto com 10. O Caxias joga amanhã, ele pode entrar nessa turma do G4. E ter vantagem, né? Tem 9 pontos. Olha a saída errada do time do Brasil. Chegou pro chute, foi para fora do Alan Patrick. Era a chance de gol, Patrick errou. Ele tentou o cantinho, né? Ele fez certo. Na verdade, faltou um pouquinho para acertar a casinha do Brasil. Vamos rever. A bola foi para a linha de fundo. Se o pessoal puder retomar nossa classificação ali na tela, só para a gente completar, porque teve um lance de perigo ali, né? Então, por isso que eu parei. Pedir o pessoal lá o play na telinha, ali, ó. Eu parei no Caxias, que tem 9 e pode ir a 12. Ou ele pode embolar com 10 sem empatar. O Novo Hamburgo está ficando com 9, o São Luís 9. Aí fecha a turma da classificação. O Avenida está com 8, o São José 7, o Ipiranga 7. Vai ficar na zona do rebaixamento o Ipiranga. E o Santa Cruz Lanterna 3 pontos. São José também joga amanhã. Ele pode melhorar a sua situação na tabela. Só Caxias e São José podem se movimentar na tabela. E o Caxias pode se movimentar muito fortemente. Se ele chega a vencer a sua partida, ele sai de 9 para 12 e ingressa bem perto do Juventude na zona de classificação, bem perto, inclusive, do G4. Mais Inter, Alan Patrick abrindo para Wanderson. Lado esquerdo, vai para cima da marcação. Tem dois do Brasil. Ele consegue o cruzamento. A tentativa da Prolário. Cortou a defesa, sobrou para o Valência. Chutou mascado. Não chutou bem ali o Valência. Corte do Zé Pedro para espanar para longe da área do time do Brasil. 15 minutos e meio. Mais de 47 mil. Vai aumentando a galera acompanhando só no GZH, no YouTube. Fora a turma que está no g.globo.rs. Domina Vitão. Trabalha a bola com o René. Faz uma finta ali, para a bola. O jogador do Brasil que fazia a marcação foi para um lado, o René foi para o outro. Retorna com o Vitão. Ó. O Aranha estava do lado dele, muito na frente, muito perto. Ele prefere o mercado. René. Conseguiu o passe à frente. Alan Patrick pingou para o Valência. Dominou, fintou a marcação. Olha o Valência com a sua alta periculosidade. Mas ele tenta passar no meio de três, é desarmado. Volta o Inter. O Inter vai tomando conta do jogo. Domina Vitão. Passe errado do Vitão. Mesmo assim, recupera o Bustos lá pelo lado direito. Bola sai pela linha de lado, lateral Inter. Cobra rapidamente o Bustos. Tem pressa o Colorado. Alário deu um toquinho para o Alan Patrick. Chega no atalho por ali o Jefinho. Mas corta errado. Entregou para o Alário. Tem perigo. Cruzamento para o Valência! Comemora, vamos ver a jogada. O Brasil acabou errando. O Alário serviu para o cruzamento do Alan Patrick. Milimétrico para a Nervalência chegar e meter na rede. De novo, em todos os ângulos, para você acompanhar o 2-0 do Inter. Ener Valência mete na rede. 2 Inter, 0 Brasil. Maurício Saraiva. Vai sobrar elogio no cruzamento maravilhoso do Alan Patrick, no chute de chapa muito bonito do Valência para fazer o gol. Mas o elogio primeiro de todos é que o Inter, ganhando de 1-0, não perde a sede, não perde a fome. O que fez, por exemplo, o Bustos para recuperar essa bola foi um carrinho na linha de fundo para evitar que o jogador do Brasil despachasse para frente. O Bustos é quem começa esse gol. O Inter fez 1-0, faz 2-0 e continua com fome. Essa é a grande notícia para quem torce para o Internacional. Primeira assistência do Alan Patrick na temporada 2024. Segundo gol do Valência em 6 partidas. Agora soma 15 gols com a camisa colorada em 34 jogos. O centroavante equatoriano. É, tá aí Ener Valência fazendo 2-0, mas o passe, o merengão, colocado ali pelo Alan Patrick. Com açúcar e com afeto, já diria Chico Buarque. Aí a Lampa, 2-0 Inter, que de novo vem. Como disse Maurício, o Inter está com fome. E agora resta o Chavante aí tentar alguma coisa, resistir no jogo. Tentou puxar o contra-ataque ali, o Bardales foi puxado, é falta. O Brasil de Pelotas precisa de uma estratégia óbvia nesse momento. Redução de danos.
é improvável, pela qualidade imensamente superior que o Inter tem individual sobre jogadores do Brasil, que o Brasil consiga uma revirada, botar um 3-2 em cima do Internacional. Você está vendo aí o Rafael Sobis vendo o jogo, pipoca, o eterno ídolo do Inter, campeão, bicampeão de Copa Libertadores da América. Então é improvável a virada. Agora, o Brasil de Pelotas precisa reduzir os danos. Se não, nesta levada, em que ele não consegue conter o Inter, e o Inter com essa fome, o Brasil pode levar uma goleada histórica aqui. Maurício, tem um detalhe. Tá, ó, deu confusão ali, Confusão ali, o Ener tá no meio. O 8 do Brasil ali, acho que o Mike também tava na bronca. Deus, Zé Pedro vem. Esquenta o clima. A favor deles é uma barbada, rapaz. A favor deles é uma barbada, alguém falou aí, num dos microfones abertos. Vamos ver a origem da confusão. Começou ali atrás, na verdade, com o Bruno Reis e o Valência, né? O Valência na frente da bola do Bruno Reis, daí chega ali o Mike, dá um empurrão nele. E daí começa a confusão. Chegou a turma do deixa de ir, vamos jogar, né? Parei um pouquinho, vamos organizar aqui. Nenhuma necessidade do Valência, com o Inter ganhando de 2-0, catimbar uma cobrança de falta do Brasil no campo de defesa. Isso aqui tudo começa no Valência, depois é a consequência. E ele está dizendo que vai dar tempo ali, o Jonathan Pinheiro apontou o seu relógio, que ele vai dar o acréscimo depois, né? Não adianta. Ah, vamos pro jogo, né? Tipo de discussão que não leva a nada, absolutamente nada. Estamos no YouTube de GZH, também no g.globo.rs. No outro jogo paralelo, está dando Guarani, por enquanto, 1-0 para cima do Novo Hamburgo. Tenta chegar o time do Brasil aqui pela direita, a jogada era do Yander. O Chavante vai ter que dar uma parada na bola, acalmar. O Zé Pedro aí já saiu errado, já entregou a bola para o Inter. O Wanderson tentou um domínio, o Alário não ficou com a bola. Tentativa era ligação direta ali para o Bardales, o Inter já retoma. O jogo deu uma esquentada na questão anímica depois da confusão. Vamos ver se o pessoal se comporta. Vai jogando o time colorado. Vitão. 52 mil pessoas conectadas. Já vai aumentando. É progressão matemática aqui. Progressão geométrica, Maurício. Tu que é bom de matemática. Ah, isso chega a 60 mil em 5 minutos, quer ver? Temos 21 de jogo deste primeiro tempo. Tá 2-0. Ali o Bustos deu uma bola pro alto. Vitão conseguiu corrigir. Devolveu pro Bustos, que recua ali pro mercado. Domina Mercadão, trabalha com o René. A bola passa muito pelo pé do René aqui pelo lado esquerdo. De novo com o Vitão. Tá pedindo o Bustos lá na direita, ó. Pra ele que vai o lançamento. Mas daí é o seguinte, o Bustos tem uma altura um pouquinho reduzida, mano. Isso dá a bola lá em cima. Daí o baixinho não alcançou, né? Pro tipo de jogo do Inter, a bola por baixo, a bola rasteira, pra um gramado que é o melhor do Brasil, sempre vai dar mais certo. Olha aí, ó. Vem de novo o Inter, a tentativa de jogada ali era do Alário, que acabou caindo. Recuperou o Brasil. Mas o Inter já retoma a posse de bola. O Brasil tem dificuldade de ficar com a bola. Tempo vai passando, 22 do primeiro tempo. São as emoções do Gauchão. Em todas as plataformas do Grupo RBS. Arangues, trabalhou com Alan Patrick. Vitão, aluga-se meio campo por aí. O Vitão joga quase como um volante. Bruno Henrique devolveu para Alan Patrick, fez o giro, passou para a marcação. Olha o Alan, jogada. Interessante, ele deu apertado ali para o Valência. Recupera o Brasil com o Jefinho. Tenta botar na frente com o Robinho, caiu no gramado. Parou o jogo, tem falta e ficou sentindo ali o jogador Chavante. Tá sentindo o Robinho para o jogo. Diferentemente do Valência, que atrapalhou uma cobrança de falta desnecessária, essa bola do Bustos era vontade, uma vontade imensa do Bustos de retomar, como retomou para o segundo gol, na marcação. Tá 2-0. O Inter poderia começar a pensar até em redução de riscos, jogadores mais importantes se atirando menos no jogo, e não acontece. E isso para competitividade, para jogo grande, para o Grenal que vem aí, para os jogos de Sul-Americana, Copa do Brasil e Brasileirão, isso você treina, Luciano. A fome de não parar de tentar fazer gol. Falta para o Brasil fazer a cobrança. Alô, Pelotas, alô, Zona Sul do estado, todo mundo conectado. Pessoal em Camaquã, Cristal, São Lourenço do Sul, Arambaré, Rio Grande. Tem uma galera acompanhando em Rio Grande também, né? Daí eu não sei se vai estar torcendo para o Brasil, porque tem muita rivalidade. E os colorados espalhados aí, Chavantara também espalhada, no mundo inteiro, podendo ver no YouTube de GZH. Outro dia fizemos o jogo do Brasil, tinha gente nos Estados Unidos nos acompanhando. Então é isso.
galera direto conectada conosco. Trabalha a bola o time colorado. Mercado faz abertura para Arangues. Tem espaço ali o chileno para progredir. Descola o passe para René. De novo para Arangues. Bruno Henrique Carinho, Bener Valência. O Inter tenta abrir espaço com o seu toque de bola. De novo René, profundidade. Tem perigo na jogada. Dominou no peito, mas adiantou demais ali o Alário. E é só tiro de meta para o Brasil fazer a cobrança. Bruno Halper. Lucianinho, a nossa atenta equipe, muitos fãs da cantora norte-americana Taylor Swift, percebeu que o técnico do Brasil, Fabiano Dait, está com uma daquelas pulseiras usadas pelos fãs da Taylor durante os shows aqui no Brasil. Na pulseira diz papai, um presente da Dudinha, filha do Fabiano e fã da Taylor Swift. Olha, o Inter chegou com perigo na cara do gol, vai fazer, salva Gabriel, o chute do Wanderson. Quase que o Inter faz o terceiro. Chutou bem o Wanderson, mas o Gabriel estava ali para salvar o Chavante, que escapa aqui pela direita. Biteco tenta fazer a jogada ali, ele é desarmado. A bola vem apertada ali para o Antony, ele domina, o Bardalho está em cima dele. Consegue despachar por ali o Antony. É, tivemos emoção de um lado e do outro. Agora quase ali o Antony recebe uma bola na fogueira. Vem o Robinho, vem o time do Brasil, é desarmado. Vem na bola, ali o Bruno Henrique para roubar para o Inter, trabalha com o Alan Patrick. Vai fazendo 2-0 o Inter, 25 de jogo. Bola para o Wanderson, domina no peito, ajeita a jogada para o René. E ele dá um toquinho ali atrás e recomeça a jogada com o Arangues. O Arangues fica mais plantado, né, seu Maurício, com o Bruno Henrique flutuando um pouco mais. A compreensão exata do Coder é que o Arangues, até pelas limitações de muita lesão, o tempo de lesão que ele ficou para recuperar a panturrilha, quase um ano, você dá uma geografia menor para o Arangues dominar a primeira posição de meio, onde ele vinha jogando no Bayer Leverkusen. Ele joga de primeira e tem 100% de acerto de passe. Solta o Bruno, que faz as duas áreas, que tem mais vigor, mais condição, e você fica também com o Alan Patrick para criação. Tá certa a montagem. Olha o Wanderson, dois na marcação, ele descola o passe. René tentou na frente. A bola não chegou no Alan Patrick. Tenta respirar o Brasil, sair de trás. Tenta puxar um contra-ataque, o Bardalho está ali, sofreu a falta. Falta a favor do time Chavante. 26 de jogo e tem amarelo para o Bruno Henrique. Torcida vai aqui no Beira-Rio, mas tem falta do Bruno Henrique, que toma cartão amarelo. Primeiro cartão amarelo do jogo. O gesto do árbitro foi sequência de faltas. Ele ficou apontando com o seu braço direito mais de um lugar no campo e por isso o cartão recaiu ao Bruno Henrique. É, tá aí o cartão do Bruno Henrique. Primeiro da partida para o camisa 8 do Inter. Você conectado aqui no YouTube de GZH, no ge.globo/RS. O jogo do meio da semana da dupla Grenal tem sempre essa facilidade para você. É de graça, né? Não precisa pagar nada. É só você colocar na sua Smart TV, para você ver no seu tablet, no celular. Onde você tiver, você pode acompanhar. Também no time do Brasil, tá ali o Anderson Recife, ele recua a bola, Zé Pedro faz abertura para Biteco, vai trabalhando o time Chavante, 2-0 Inter, tentativa de bola longa lá para o Robinho, é muito forte a bola, se ele tentar conseguir dominar, pode levar algum perigo, ele dominou, vai para cima do Bustos, a marcação é do lateral argentino do Inter, Robinho consegue o cruzamento, mas bate no Bustos, e o Bustos dá um bico na bola, a galera gosta. É lateral para o Chavante fazer a cobrança. Rapidamente já cobrado. E ali o Inter, é claro, está intocado, fechadinho. O Brasil retoma a bola. Campo de defesa. Bruno Reis para o Zé Pedro. Zé Pedro para Biteco. Marcinho. Gramado impecável do Beira-Rio. Bola rola com tranquilidade. O Brasil tem a bola, mas não consegue avançar. Bruno Reis. Só espia por ali, fica próximo o Ener Valência. Bruno Reis recua para o Zé Pedro. Bate de perna direita, tentativa de bola longa aqui para o Biteco. Aí a bola foi alta demais, saiu pela linha de lado. E a lateral para o Inter fazer a cobrança. É claro que esse campeonato, antes de começar, dirigente e treinador do Brasil olhariam na tabela e diriam, olha, para o Grêmio em casa eu devo perder, para o Inter fora de casa eu devo perder. São gigantes que fazem outro campeonato diferente do Brasil, ainda mais no contexto de 2024, em que o Brasil enfrenta tanta dificuldade. A recuperação que o Brasil já conseguiu no campeonato é extraordinária para evitar o pior do rebaixamento e ainda tem toda a condição de se classificar entre os oito.
por isso que o Brasil não corre riscos, perdendo de 2 a 0, não sai do lugar, não tenta fazer um ataque botando 6, 7 jogadores no campo do Internacional, porque isso pode ser fatal para uma goleada que lá depois, no saldo de gols, vira um problema. Ah, no juízo final, Maurício. No juízo final. Na luta do bem contra o mal, como diz a música, o saldo de gols é um fator muito importante para todo mundo. E o Inter, nesse aspecto, também conseguiu fazer mais lá naquela conta. O Inter até há pouco era líder, quando estava empatado em pontos com o Grêmio, por um gol a mais. Então esse critério é importante, e principalmente porque cada um quer ficar numa posição melhor para decidir na frente o campeonato. Chegamos a 29,5 e aqui no YouTube já passamos dos 60 mil, Maurício, conforme tu já havia pedido. Até meu matemática saberia disso. É, René domina, tem a bola o Inter, Alan Patrick, o 10 colorado, recua para mercado. JP Bardali só fica por ali, dando um combate leve. De novo o Patrick. O Inter com a vantagem do 2 a 0, valoriza a posse de bola. Veio buscar jogo por ali para fazer a volta o Bruno Henrique. Descolou o passe, Valência, dentro da área, pro Arangues, pro Valência, cruzamento, a bola bate na marcação. O jogador do Brasil deu para trás ali, ficou pro Jefinho, deu uma bola perigosa dentro, quase dentro da área, daí tem falta. Mas ali era uma bola arriscada para tentar sair jogando pelo time chavante, mas teve falta. A gente vai rever o lance, ó, na disputa de bola, a falta cometida pelo Bustos. Esse ataque foi um dos raros momentos em que, percebendo que o Brasil de Pelotas não leva perigo algum, o Arangues se desprendeu da primeira posição e foi fazer tabela com o Bruno Henrique, segundo volante, na linha da grande área do Brasil de Pelotas. Eu sei que se fala em 4-1-3-2 no modelo do Coudé, mas na vida real, a função que cada um exerce é: o Bruno é um segundo volante que faz as duas áreas, o Arangues é um primeiro volante que fica à frente dos zagueiros, é o mais conservador, e o Alan Patrick é o meia. E vem de novo o Inter, olha a velocidade, vai carregando. É o Wanderson, tem a bola, cruzamento pro Valência, dominou, pode ir pro chute, fez a finta, tem um monte de cara na frente dele, tentou o passe no meio. Ali estava muito bloqueado realmente o Ener Valência, não tinha como conseguir a conclusão. De novo a bola vem para a área, tem perigo. Chega no atalho ali para fazer o corte, o 11, o Robinho, que está ali ajudando a defesa. Toma uma pressão o Brasil, 31,5 de jogo no Beira-Rio. Passa rápido o primeiro tempo. De novo vem chuveiro para a área. Está ali para fazer o corte o Bruno Reis. Aí o Inter tenta sair jogando, mas a bola ainda fica com a equipe colorada. Olha o passe na frente para o Valência, deu um toque no meio. Tem perigo no lance. Está impedido. Está marcado o impedimento do ataque do Internacional. O Valência, ele por vezes aí, seu Maurício, ele tem... Ó, tem bolinha na tela, hein? Tem bolinha na tela. É gol do Índio, gol do Michel. Olha o Michel, marcando o seu 5º no gauchão, hein? Artilheiro isolado do campeonato. Coisa bonita. Buscando o Guarani. E o Michel buscando a sua terceira vez de artilheiro, como artilheiro do gauchão, Maurício. Guarani, que campanha do Guarani. Mas sabe o que é extraordinário, além do inédito de o Michel ser 3 vezes goleador do Campeonato Gaúcho? Mas o Guarani de Bagé começa o campeonato candidato a cair junto com o Santa Cruz. E a primeira vitória que ele consegue é contra o Internacional, lá no Estrela d'Alva. E dali em diante a campanha dele muda completamente. Ele para de se preocupar em ser um time candidato a rebaixamento para ser um time candidato a classificação entre os 8. Mas Maurício, coisa extraordinária. O Guarani tem alguns jogadores como o Wilson Júnior, que fez a jogadaça do gol de empate contra o Brasil, que ele riscou a defesa do Brasil e fez o gol. E já tinha feito um golaço contra o São José. Eu, por sorte, fiz os 2 jogos do Guarani. O Guarani não tem time para cair, Maurício. É organizado pelo... anunciou o Bustamante essa semana, que é um jogador também com histórico de gauchão. Olha, o Guarani eu acho que vai se manter, Maurício. Bustamante é jogador do Caxias, especialmente do Novo Hamburgo, onde ele fez mais nome, né? É gringo, é paraguaio, se não me engano, Bustamante. Isso. Então, assim, o Guarani ele faz uma campanha, olha, de novo vai ganhando, chega a 10 pontos. 5º colocado. Eu tenho que ficar de olho na tabela, porque eu não sei como é que está o saldo para ver a questão Brasil e Guarani aí nessa disputa. Segue em 5º, me informa aqui o Rafa Dreyer, mas sei lá, né? Se o Guarani faz mais gols lá, eu não estou com a tabela aqui. Saldo do Brasil é 0, do Guarani é -2. E aqui o jogo está rolando também, eu não sei, vamos acompanhar.
33, quase 34. A torcida do Inter vai fazendo a festa aqui no Beira-Rio. 2-0 Inter. Biteco contra o primeiro gol e depois Ener Valência. Os gols da noite aqui do Beira-Rio. E você está conosco aqui no GE.globo/RS. Alô, galera do GE.globo. O Tomazão preparando o material todo do GE. Bola veio aqui pela linha de lado. O Wanderson deixou sair. É lateral para o Inter. Ele mesmo fez a cobrança rapidamente. Sobrou para o René. Domina o René. Limpou para o Alan Patrick. Pode virar o jogo. Ele descolou. Que passe do Alan Patrick. Saiu o Gabriel. Está sem goleiro. Mas o jogo está parado. Está marcado um impedimento. Mas olha a descolada de passe que fez o Alan Patrick. Por trás da zaga. Ó. Olha o domínio. Ó. E se estivesse VAR, ia ser tudo que é linha azul, vermelho, lilás, rosa, choque. Todas as cores. É, era aquela caixa de lápis de cor, Maurício, lembra na época do colégio, com 36 cores diferentes. Até Maurício. Fúcsia e magenta, aquela caixa. Vem de novo o Inter. Vamos chegar a 70 mil até o intervalo, hein? No GE.globo e no YouTube de GZH, no YouTube especificamente. Domina para ali o Vitão. Você ouve ao fundo, a torcida do Inter vai fazendo a festa. Alan Patrick descola o passe. Chega o Inter com perigo, mas não está valendo ali. Está marcada uma falta. Falta de ataque cometida pelo Bruno Henrique. Lucianinho, consegue imaginar, Bruno, o Alário vendo esse jeito avassalador do Inter? O Brasil não tem a bola, já está 2-0. E o Alário precisando desesperadamente de um gol que lhe dê confiança. Não joga a bola, não jogava a bola desde abril do outro ano. E a bola ainda não caiu na conclusão do Alário. Uma chegou de costas, o goleiro tirou. A outra ele deu um pré-passe de gol. Mas a bola para ele concluir no alto, ele tem um cabeceio que o goleiro pega no centro do gol. Bruno, você também ficaria angustiado, Bruno. Certamente, Maurício, já que está falando de ataque, tem jogador deixando o Inter, é o Pedro Henrique, inclusive foi tirado da lista de relacionados hoje, porque está em negociação com o Corinthians. Ele chegou a ter um acerto encaminhado com o Vasco, tem contrato com o Inter até o fim de 2025, mas não fazia parte dos planos do técnico Eduardo Cudê. A transferência deve ser fechada por cerca de R$4.900.000. O Pedro Henrique já está a caminho de São Paulo para realizar exames médicos. Foram 90 jogos com a camisa colorada. Informação do Bruno Halper. Vem o Inter de novo. Bola para o Wanderson. Se ele pegar uma boa, tocou no meio. Pode sair o gol! Tá aí, Maurício Saraiva. Gol! Do Internacional! Lucas Alário mete na rede! Ele queria fazer o gol. Lucas Alário, Maurício comentou há pouco. E saiu o terceiro gol do Internacional. Vamos rever a jogada. Olha o toquinho do Wanderson. Diz pro Alário, faz gringo. Mete na rede. Terceiro gol do Inter. Lançamento longo. Assistência do Wanderson. Chutaço do Alário para meter na rede. Um, dois, três para o Inter. Lucas Alário. E agradece, manda beijinho. Zero pro Brasil. Aí, Maurício, gol do gringo. De novo a beleza na pré-assistência. A bola do Wanderson assistindo a Lari é maravilhosa. O chute é muito difícil, é de muita qualidade. É de centroavante de uma qualidade diferenciada, como é o Alário sempre. Agora que ele está recuperando uma condição técnica, mas a carreira inteira antes da lesão, ele fazia gols assim com naturalidade. Mas a bola do Bruno Henrique para o Wanderson. Aquela clarividência, aquela capacidade de perceber que alguém em movimento vai receber em boa condição de dar uma assistência, a bola do Bruno Henrique é maravilhosa. Colorado e colorada que nos vem, você decide qual é o desconto que você dá ao fato de ser uma diferença oceânica de qualidade do Inter da Série A para o Brasil da Série B. Deu esse desconto? Então tá. Agora fique bem feliz, porque o Inter faz uma partida muito boa, especialmente porque leva a sério minuto a minuto. Primeiro gol do Alário com a camisa colorada em 7 jogos. O atacante que antes de chegar aqui no Beira-Rio não fazia um jogo oficial desde abril de 2023 e não marcava gol, Lucianinho, desde a goleada do Eintracht Frankfurt 5-1 para cima do Bayer Leverkusen. Data 15 de outubro de 2022. Estava precisando e muito desse gol, Lucas Alário. 3-0 o Inter. O Robinho tá passeando de carrinho, o Maca, que vai sair do jogo. Não vai voltar o camisa 11
do Brasil e já vai ter troca aí, Bruno. Problema de lesão. Matheus Marques, camisa número 16. Está entrando no equipe do Brasil. Ele que é lateral esquerdo de origem, vai recompor ali na vaga do Robinho. O Robinho era o cara para tentar conter as avançadas do Bustos. Mas o Bustos está com uma fome de jogar, de atacar, que o Robinho correu, correu, tentou, tentou e não conseguiu. E sai exausto, com 40 minutos agora que a gente vai chegar. Exausto de não ter encontrado o jogador do Internacional, uma dificuldade adicional para o Brasil, que vai tendo prejuízo neste saldo de gols. Lá do outro lado está o Guarani jogando e ganhando. É uma soma que a gente tem que fazer em seguida. A diferença agora é de um gol entre os dois, valendo aí, quem sabe, para o Guarani um quarto lugar. Claro que o Brasil também pode descontar, então fica essa balança aí de um lado a outro, essa disputa. E o Caxias, que vai jogar, e o São José, eles também podem entrar nessa briga. O São José tem 7, ele está lá embaixo, mas se ele ganha amanhã, ele chega a 10. Daí a gente vai ter que ver os critérios também. O jogo é em Caxias, no Estádio Centenário. Caxias e Zeca amanhã, com transmissão do GE.Globo e também do YouTube de GZH. Domina Vitão. Tem a bola o time do Inter. Abertura para Bustos. Desce o time colorado. 40 minutos. Vamos chegando aí na reta final do primeiro tempo. Vem com perigo o Inter. A tentativa de jogada era do Bruno Henrique. Cortou o Brasil. Retomou o René. O Inter segue. Maurício Saraiva faz a leitura, como não me surpreende, perfeita do jogo. O Inter não sossega. O Inter tem 3-0 e o Inter está no ataque. E agora tem uma falta. Deu um princípio ali de confusão. O jogador do Brasil fica caído. Vamos rever o lance. É pra gente ver melhor o que aconteceu. É, o Wanderson deu uma pisada ali, ó. Deu uma pisada no tornozelo no jogador do Brasil. Ele recebe a entrada e fica sem nenhum equilíbrio para posicionar o pé no chão. Ele está descendo o pé para bater em algum lugar. Tanto é que a falta, o cartão amarelo, é para o cara que faz a falta. É o Bruno Reis. O zagueiro Bruno Reis, e não para o Wanderson. Tem falta ali o time do Inter. O Seninho, só para rever aí, Bruno. Fale, Bruno Halper no gramado aqui do Beira-Rio. Para avisar que o Bruno Reis estava pendurado, não enfrenta o São José no próximo jogo do Brasil. Partida essa no Bento Freitas. Em Bagé, o Novo Hamburgo teve um pênalti a favor, mas o Garré desperdiçou. Tá 2-0 para o Guarani. Claro, da pouco o Guarani toma um gol, é bom para o Brasil aqui, né? Tá com a sua vida duríssima. Tem falta o time colorado. 3-0, 41, quase 42. Alampa. Vai para a bola o Alampa Trick. Perna direita, jogadinha combinada com o René. Bola vem para a área, fintou a marcação o René. Recuou para o Alampa Trick. Olha o cruzamento, vai para dentro da área de cabeça. Quase que deu contra o patrimônio, mas não está valendo absolutamente nada, porque está marcado o impedimento no lance. Daqui a pouco tem o show do intervalo, e não tem intervalo no show do intervalo. Na verdade, é intervalo do jogo. E daí teremos ali todos os lances. Vamos ver os. Vai ter gols, né, Rafa Dreyer? Vou prometer aqui, hein? Todos os gols, o Rafa Dreyer me passa aqui na coordenação. Vai ter os gols de Grêmio e Ipiranga, certo? Daí não. Ah, então não são todos os. Não, então quero, não eu tem quero todos os gols, os gols do Guarani, quero os gols do Ave Cruz. Se bobear os de ontem, eu quero também. Tudo. Queremos tudo no intervalo, não me vem com enrolação aí. Rafael Dreyer, nosso coordenador. Manuela Ramos é a chefe do caminhão, da nossa UEM, unidade móvel. Está aqui no Beira-Rio. Depois eu quero dar o nome de todo mundo aqui. Manu, me manda a lista aqui dessa galera maravilhosa que está trabalhando. Vem de novo o time do Brasil. Tentativa de jogada, JP Bardales dominou. É, não deu, para fora. Pegou embaixo da bola, ô Bardales. Tem que acertar na casinha, velho. A gente tá revendo ali, olha essa jogada, ó. Essa ali, a câmera invertida. Olha o Will Ramos lá no fundo, ó, com a câmera invertida. Na jogada do Jefinho, hein. Então a gente bota um cara lá do outro lado pra gente pegar a imagem contrária. É o Will Ramos que tá por lá. Vem o time do Internacional, René, trabalhou. Olha onde o Alábio veio ali pra
fazer uma paredezinha, devolver a bola. Tá com vontade o argentino, já fez gol, o primeiro com a camisa do Inter. Acho que agora nessa altura do jogo, Maurício, o Fabiano Dati está louco para que termine o primeiro tempo de uma vez, para ir para o intervalo e tentar conversar com a turma. Eu, na posição dele, teria essa vontade. E não é nem de fazer um esquema de descontar no segundo tempo. Além de torcer para que o Internacional se desconcentre, eu montaria um jeito de não tomar mais gol. Tentar reacender a sua força defensiva, que nesse momento inexiste, pelo mérito do Inter. Não é que o Brasil se defenda mal. Não, o Inter não deixa o Brasil de Pelotas se defender bem, porque ele, Inter, está muito interessado no jogo. Com a qualidade individual muito superior que tem, a diferença vira um 3-0, que pode subir. E vem o Vitão, vai arriscar o chute, pega Gabriel. Eu diria que é um Inter construtor, Maurício Saraiva. É uma boa definição. É um Inter construtor este que está em campo, que hoje é comandado à beira do campo ali pelo Lúcio Gonzalez, mas que tem, obviamente, todo o trabalho do Eduardo Cudê com o Lúcio durante a semana. Estava saindo de trás ali o Brasil para o jogo, 44. Vamos ficar pelo tempo de recuperação que vai sair agora, Bruno. Mais dois antes de subir a placa. Tu sabe demais, né? Daí fica fácil. Com o Bruno Halper fica fácil. Vamos a 47. O jogo não parou muito, né? Teve só aquela uma confusão ali, uma hora. Depois teve a substituição ali do Robinho. Então, dois minutos tá de acordo. Mas o Inter não sossega. O Inter construtor de Eduardo Cudê segue na batalha. Mesmo com 3-0 no primeiro tempo. Alan Patrick carimba a bola, joga com Arangues. Arangues curtinho para Bruno Henrique. Bruno Henrique para Bustos. Desce o Colorado lá pela direita, dominou Bustos. Descolou para Arangues, pode meter no chuveiro, ele preferiu o rasteirinho para o Alário. Aí não deu certo a jogada, mas não está valendo lá, né? Tem um lance de falta anterior, que é uma falta ali, ó, no bico da grande área, perigosíssima. Em cima do Arangues, né? Do 20 que estava ali caidinho. Achei até que ele tinha dado vantagem, mas como acabou não efetivando a vantagem, tem a impressão que por isso voltou a jogada. Ele deu a vantagem e como o Inter não teve vantagem do gesto dele, ele faz aquele outro gesto que é assim, um, dois, para trás, falta aqui. Porque ali o Alário não conseguiu dar sequência, né? A gente tá vendo a origem, foi a falta no Arangues. Ó, deu o Alário, ele domina e a bola acaba escapando. Então tem uma falta ali, ó, dá para tentar direto dali, hein? É uma falta perigosa para o Inter. Torcedor colorado ligado aqui no Beira-Rio. 46, quase 47. Ó, aquele olhar assim do Alan Patrick para ver se pode tocar para alguém na área ou pode tentar surpreender direto. Vai autorizar Jonathan Pinheiro. Pode ser o último lance do primeiro tempo. Alan Patrick, bola pingada. Ali estava para fazer o corte o Bardales. Sobrou o rebote para o René. Vai terminar o primeiro tempo. 3-0 o Inter. Ergue o braço, apita Jonathan Pinheiro. Fim de papo. O Inter faz um primeiro tempo, pode-se dizer, de luxo no Beira-Rio. Faz 3-0. O Inter construtor contra um chavante que é guerreiro, mas que não conseguiu jogar. E agora vai todo mundo para o intervalo para conversar, enfim, acertar as pontas, principalmente o time do Brasil aí que está numa situação delicada no jogo. A gente está revendo aí os principais lances. Olha a jogada, hein? Cruzamento do Bustos, aí o gol contra do Biteco. Que ficou ali, obviamente, se lamentando, mas vamos dar um desconto, ele não tinha muito o que fazer. O segundo gol ali, de novo um cruzamento que vem do Alan Patrick. Na medida para o Valencia meter na rede um belo gol. E a gente está vendo aí, Bruno, o terceiro gol na sequência. O Bruno Henrique faz um baita lançamento para o Wanderson, que serve o Alário. E você vai ouvir quem aí, Bruno? Lucas Alário, quero saber de você a importância desse gol que você estava buscando há muito tempo. Dá mais tranquilidade para essa sequência com a camisa do Inter? Sim, a ver, no personal, obviamente que convertir para um delantero é muito importante. Mas nada, rescato que hicimos um muito bom primeiro tempo e o equipo sacou uma boa vantagem, mas bueno, não está tudo dito, tem que seguir de esta maneira o segundo tempo. Muito obrigado ao Lucas Alário, autor do terceiro gol do Inter, primeiro dele com a camisa colorada. E já está chegando por aqui o Gabriel, goleiro chavante. Gabriel, esse 3-0 do Inter dá para atribuir mais à defesa do Brasil, que não funcionou tão bem quanto nos outros jogos, ou o ataque do Inter que realmente sobressaiu? Ah, cara, a gente sabia da dificuldade que é o jogo aqui dentro, né, contra o Inter, dentro do Beira-Rio. Acho que eles estão com a intensidade muito alta.
a gente tem que concentrar, ver o que o professor Fabiano vai falar, para que a gente voltar melhor no segundo tempo. Muito obrigado ao Gabriel, que havia sofrido apenas 5 gols nesse campeonato gaúcho, sofreu 3 só agora no primeiro tempo, Luciani. Muito bem, senhor Bruno Halper, com os personagens aí do primeiro tempo. E como a gente está no ge.globo.rs no YouTube de GZH, não tem aquele intervalo, tem uma pequena paradinha, só que a gente se organiza, enfim, e volta para falar de tudo que aconteceu aqui no Beira-Rio e, obviamente, para a gente ver todos os lances da rodada, os gols importantes. Então, é isso. Intervalo de jogo, o Inter vai fazendo 3-0. Tão bonito, Samora? Deixa eu me ajeitar aqui. Não, eu diria que nós estamos ajeitadinhos. Deixa bonito, eu me ajeitar melhor aqui. Bonito é um departamento ao pronto, qual não pertencemos. Ah, mas tá bem, a gente engana, amor. Você cabelo quer... cortadinho, barba feita e tal. Vamos acompanhar primeiro o Grêmio. Os lances do jogo lá do Colosso da Lagoa, 0-0. Mas tem um compacto que a gente preparou aí para você acompanhar no nosso show do intervalo. Roda aí. Vamos falando aqui, Maurício. Esse primeiro tempo a gente conseguiu ver todo ele, isso, né? E o Gustavo, o Gustavinho, como queiram chamar, o jogador Gustavo feito, Nunes, Gustavo Nunes, feito na base do Grêmio, com uma capacidade de drible. Criou aquela primeira chance e esta segunda chance, que são as duas principais do Grêmio na primeira etapa pela ação individual do Gustavo Nunes. Se o Renato Portaluppi decidir colocar toda aquela força de estátua que ele tem, de apostar nesse menino, lapidando, que é o verbo que ele gosta de usar, e insistindo com ele, pode dar muito certo. A defesa do Kaique ali, Maurício. O primeiro tempo teve bastante interesse, porque o Ipiranga, desesperado numa ideia de recuperar o resultado, o Ipiranga esteve muito perto do gol também. Já na segunda etapa, quem esteve mais perto de vencer, como nesta jogada, foi o Grêmio, já bastante mexido. O Grêmio termina a partida com 7 isso, jogadores feitos em casa, né? Era um resultado que eu apostaria antes da partida. Olha, veja o time do Grêmio, veja a fase do Ipiranga, 0-0, fecha o acordo. Pro Ipiranga não foi bom resultado, porque ele continua na zona baixa da tabela. Tá na zona. Pro Grêmio não é bom resultado, porque o Internacional, fazendo a sua parte aqui, aumenta uma vantagem, aí não é por critério a sua liderança. A vantagem do Inter passa a ser liderança por pontos. Dois, porque o Inter tá indo a 19 e o Grêmio tá com 17. Então são 2 pontos, no mínimo um jogo. Claro que tem o duelo direto do Grenal. A gente não sabe exatamente como é que vai ser o Inter no fim de semana. Joga com o Novo Hamburgo, domingo, no estádio do Vale. Então, o Inter, não sei se pode poupar jogadores. O Grêmio, força máxima. O Grêmio eu diria para você agora, vai com o time titular, porque pega o pior time do campeonato, que é o Santa Cruz, para o Grêmio fazer vitória e saldo de gols. E o Internacional contra o Novo Hamburgo, ele vai ter uma estratégia para escolher. Ainda há uma enorme distância para o Grenal, é de um domingo para o outro. Isso. Se o Inter não colocar o time titular no domingo, o time titular do Inter terá jogado hoje, quarta-feira, e só volta a jogar no Grenal. Isso são 10 dias sem o time titular entrar em campo competitivamente. É bom? A mim não parece. Então o Coudé vai falar com os seus, né, depois desse jogo, em que a vitória está encaminhada, para ver o que faz do jogo do Novo Hamburgo. Peguei meu celular aqui para ver depois a classificação aqui no ge.globo, né, Maurício, para dar uma olhada na atualização. Falamos do Grêmio ter jogador sendo apresentado. Tem duas questões, o Diego Costa, enfim, sendo apresentado, e, Maurício, amanhã, a informação, né, Rafa, de hoje falou? É o Pavon, né, que está vindo aí do Atlético Mineiro, também para ser reforço para o ataque do Grêmio, Maurício. É, o Grêmio finalmente consegue agir no mercado, faltando poucos dias para fechar. Até sexta-feira. Significa que o Grêmio, e o Inter ainda pode com o Thiago Maia, o Inter ainda pode com o Wesley. Você já pensou que no Grenal do outro final de semana a gente pode ter 4 ou 5 estreias? É uma possibilidade. Tem o Duqueiroz, que também o Grêmio anunciou. Vai depender da questão legal, né? Tem o prazo até sexta-feira. Hoje é quarta, tem amanhã e tem sexta, acho que até o fim da tarde. Por exemplo, o Inter acaba de fazer, daqui a pouco o Bruno pode ampliar isso, mas o Inter acaba de fazer mais uma proposta que parece ser a definitiva pelo Thiago Maia. Parece que é 4 milhões agora. 4 milhões de euros. É. Pra quê? Pra que possa fechar o negócio com o Flamengo a tempo de inscrever até sexta-feira o Thiago no campeonato. Como o Thiago não tá jogando, tá treinando em separado, mas é um cara que chega e joga, ele também pode ficar à disposição para um eventual Grenal do final de semana, lá o outro, 4 horas da tarde do domingo. Estou olhando a minha tabela, depois está divertida essa tabela aqui para a gente trabalhar. Imagina. Vamos ver o Ave Cruz, porque voltou ao Gauchão em 2024, o clássico de Santa Cruz do Sul. E ninguém levou a melhor, 1-1. Vamos conferir? Ó, o Avenida saiu na frente com Rafael Goiano. Nos plátanos o jogo, ó. Cruzamento na área, Rafael Goiano lá no meio da defesa de Santa Cruz fazendo 1-0. E o Jefferson depois vai empatar o jogo para o Galo. Ainda tem a festa aí dos jogadores do Avenida, também na bola que foi para a área, ó. Rebote também. Rebote. Só meteu na rede ali o Jefferson. 1-1.
ruim para o Santa Cruz, né? O Santa Cruz está com 3 pontinhos só. E o Avenida está com 8. Ele não está tão longe assim na zona do rebaixamento. Porque o Ipiranga ficou com 7, né? Vamos conferir o outro jogo, Guarani Novo Hamburgo, lá, né, no Estrela d'Alva, em Bagé. Alô, Bagé! Vamos rodar os gols aí. Primeiro gol do Mauri. 1-0. Ai, Maurício Aranha. Olha o Michel, fazendo seu 5º gol no gauchão, hein? Buscando pela 3ª vez a artilharia do Campeonato Gaúcho, que ele seria o líder isolado na história do gauchão. O mesmo jogador 3 vezes sendo artilheiro. E aí o Garré batendo o pênalti. Que defesa, hein? O Rodrigo Mamá, que também é personagem. Olha a festa que ele faz, Maurício. Que defesa bonita do Rodrigo. É, goleiraço. Destaque do gauchão. Vamos ver o jogo de ontem? Esse jogo aí, eu acompanhei, eu estava lá no estúdio da Rádio Gaúcha. Vamos conferir empate 1-1 lá no 19 de outubro. Vamos rodar? Ali, saiu na frente o Juventude. Golaço do Mandaca, hein? Abriu, encobriu o goleiro do São Luís, fazendo 1-0. Mas teve um empate também nessa meta no segundo tempo, Lucas Hulk. E ficou uma dúvida se tinha sido direto. Pareceu que sim. É, o Dalpiá cobrou a falta, ó. Dalpiá, perdão. E depois ali, ó. Eu não sei se tocou na bola o Hulk, mas na súmula ali foi pra ele o gol. Então, e houve um gol muito mal anulado do São Luís de Juí, que lhe daria o 2-1. Isso, né? Não tem VAR, o lance não foi corrigido, não estava impedido, mas não foi, portanto, validado. Vamos conferir agora os lances do Beira Rio, tem muita coisa pra rodar. E vamos lá, vamos botar na tela. Tudo contigo, Maurício. Aqui eu fiz um convite ao torcedor e à torcedora do Internacional no finalzinho do primeiro tempo. Você decide quanto de desconto você dá pelo fato de o Inter estar enfrentando um time da Série D, como o Brasil de Pelotas, com uma qualidade tão diferente do Inter. Você já deu o seu desconto? Bom, e com agora... um time jovem, acrescenta outros momentos também, é verdade. Colocar no teu combo aí. Time de inexperiência. Aí o Internacional é que mais força o Brasil de Pelotas a errar do que o Brasil se defende mal e o Inter se vale disso. Não, esse gol que você está vendo agora do Ener Valencia de chapa, ele começa num carrinho ofensivo do Bustos, recuperando uma bola na linha de fundo que o Bustos já podia pensar na vida. Não foi isso que ele fez. O Inter faz 2-0 e o goleiro do Brasil de Pelotas tem que fazer Gabriel. Defesas como esta. Aí vem este gol, uma bola do Bruno Henrique para o Wanderson, que chega no Alário. Agora sim, a bola pronta para ele bater com a qualidade de 9 que ele tem. E o Inter vai a 3-0, que poderia ter sido 4 ou 5. O destino do segundo tempo depende muito menos de o Brasil se corrigir defensivamente e muito mais de o quanto o Inter quer continuar com a fome do primeiro tempo ou começar a pensar em poupar jogadores para eventualmente colocá-los contra o Novo Hamburgo no domingo à noite, ou se já pensa no Grenal. Tudo isso está sendo tratado agora, no intervalo. Se o Inter mantiver a fome, além da organização, da qualidade de passe, da movimentação coletiva, mas a fome de gols que teve no primeiro tempo, essa goleada se amplia. Sabe que eu me dei conta de um negócio, quero compartilhar contigo e com quem está nos acompanhando. Esse compacto ele foi rápido, teve 3 gols. Se a gente olhar, o Inter acertou muito nas chances que teve, Maurício. Foi. Tem mais 2 ou 3 ali de o Marco Alapatê chutou para fora. Um índice de aproveitamento. O goleiro fez uma grande defesa. Fora isso, o Inter tem efetividade, que é outra coisa muito importante para a consolidação de um time. Insisto que você faça o desconto de ser o Brasil de Pelotas. Não é time de Série C, nem B, nem A. É da Série D. Mas o Internacional fez a sua parte. O jogo está fácil? Faça tornar mais fácil jogando bem. Bruno, tem um destaque pra gente aí do gramado, Bruno. Vem junto. Lucianinho, nossa competente equipe de transmissão flagrou no vestiário do Brasil uma imagem muito interessante. O Gabriel Biterco, lateral chavante de 24 anos, traz para todos os jogos do Campeonato Gaúcho camisetas com fotos dos irmãos mais velhos. Todos eles revelados na base do Grêmio. O Guilherme Biterco, que hoje está no futebol de Hong Kong, e o Matheus Biterco, que faleceu tragicamente aos 20 anos de idade naquele acidente aéreo com a Chapecoense no ano de 2016. Certamente um amuleto, um conforto para o Gabriel, que atuou em todos os jogos do Brasil nesse campeonato. Renato Gaúcho, Lucianinho. Aí hoje teve um lance de uma infelicidade grande. Ele estava, como tu disse, Maurício... O homem errado na hora errada. O homem errado no lugar errado. Porque onde ele estava indo em direção ao gol, a bola veio cruzada. Se não bate nele, o Valencia ia fazer o gol, Maurício. Você está falando, eu fui ver a menina. Olha lá.
Olha o talento. É talento. Que talento é esse, moço? Ali. O quê? Na trave? VAR entrou. O VAR foi e deu o gol. Imagina a gente aqui na camisa. Se eu me engasgar com essa pipoca, acabou a transmissão, mano. A menina mal sabe que tá no ar aqui fazendo o campeonato gaúcho. Mas o Biteco tem zero responsabilidade zero. No gol. Pô, Maurício, como assim fez um gol contra? Pensa você. Ele tá correndo pra trás, de frente a 2 metros do próprio gol, já não há goleiro. O cruzamento vem muito junto ao pé dele. Se ele pular, o Valencia está atrás dele e faz o gol com a chapa do pé direito. Se ele não pular, ele tem alguma chance de que essa bola suba, dê na trave, não entre. Você também não faria o que o Biteco fez? Tocava o pé na bola? Então, aquele gol contra não é responsabilidade dele, é só acaso. Mas se tu botar qualquer jogador ali, ia acontecer isso. Ali, ó, Rocher, Hugo Mário, naquele maticito. Chimarrão, tereré, sei lá o que é aquilo. Não, deve ser um matizinho, né? O Rocher tereré, que ainda... mas os paraguaios Paraguai. É que gostam de tereré, né? O Rocher ainda não tem condição de jogo, o Bruno pode avançar sobre isso no segundo tempo. O Mário teve dificuldades, uma lesão muscular, enfrenta uma questão na justiça lá espanhola, fora do campo. Isso tudo está no combo, mas esse Inter que está em campo, o Inter que vai receber o Wesley, que pode receber Thiago Maia, que lá adiante receberá Borré. Ele já tem o time encaminhado desde o ano passado, quando ele é semifinalista da Libertadores e poderia muito bem ter sido finalista. Foi por 6 minutos que ele acabou tomando uma virada e não foi a final, que seria no Maracanã. Esse Inter não para de se construir e de contratar certo. Então a perspectiva para a torcida do Inter, ela é muito boa. Lucianinho. Fale, Bruno. O pessoal está ali com aquele garfo, não sei se dizer o nome exato, fazendo alguns furinhos no gramado, Bruno. Vamos voltar atualizando os goleiros do Inter. O Rocher apresentou um desconforto na região do tórax, ainda não estreou nessa temporada. O departamento médico do Inter trata o Uruguai com cuidado e evita um prazo para que ele fique à disposição. Já o Ivan, a contratação dessa temporada, uma das 5 anunciadas até agora, suportou apenas 45 minutos na estreia, na vitória sobre a Avenida, rompeu os ligamentos do joelho direito e realizou uma cirurgia para reconstrução. O Inter que também perdeu o Kehler, que foi para o Vasco da Gama por empréstimo. Muito bem, ainda intervalo de jogo aqui no Beira-Rio, a gente está vendo a galera colorada naquele período de descanso do intervalo, né? A gente tem agora uma imagem aberta do Beira-Rio, a gente sempre fala do gramado do Beira-Rio, que não é nenhum empecilho, né, Maurício, para os dois times jogarem o melhor futebol. Eu tenho na conta de o melhor gramado do futebol brasileiro. O lateral esquerdo Marcelo, do Fluminense, que passou a vida jogando na Europa, no padrão do gramado do Santiago Bernabéu, é o jogador brasileiro que mais elogia o gramado do Beira-Rio. Vamos fazer o seguinte, ó. O pessoal tá voltando ali, ó. Vamos com a tabela do gauchão, olha só. Inter 19, líder, Grêmio 17, Juventude 14, daí tem a turma do 10, que é o Brasil e o Guarani, a diferença está no saldo ali, ó, -1 a -2. Então vamos ficar acompanhando no Deixa segundo tempo se desenrolar. Saldo, se o saldo igualar, o Guarani passa gols do Brasil marcados. Porque ele tem mais gols marcados. 9 a 7 ali, ó, a última coluna. Depois, ó, o Caxias tem 9, vai jogar, ele pode ir a 12. E pode passar os dois, ficar em quarto na rodada. O Novo Hamburgo tem 9, está perdendo o jogo. O São Luís já tem 9, não soma mais. Fora da zona de classificação, Avenida tem 8. O Zeca tem 7. Se ele ganha, ele vai a 10, Maurício. O saldo dele é -2. Se ele ganha, ele melhora o saldo. E também vai entrar naquele bolo ali de quarto, quinto lugar. E o Ipiranga tem 7 pontos. Está na zona do rebaixamento. O que não é uma pontuação baixa para a zona do rebaixamento, é verdade, alta. É verdade. Porque ele está a 3 pontos de quem está em quarto, por exemplo. E o Lanterna é o Santa Cruz com 3. E esse está com a vida duríssima. Mas o segundo rebaixado, que vai ter mais dificuldades na reta final, Maurício, eu não sei quem é ainda. Hoje, a pergunta que fica exposta é quem cai junto com o Santa Cruz. É. A gente passa da metade do campeonato e o Santa Cruz não tem vitória ainda. E essa disputa está completamente em aberto. A minha surpresa é que o Ipiranga seja tão forte candidato hoje dentro da zona do rebaixamento para acompanhar o Santa Cruz para uma Série B. O Ipiranga que joga a Série C do Brasileirão. Bom, vai ter troca no time do Brasil, meu caro Bruno Halper. Isso mesmo, atacante. Vem aí o Jonas.
com a 19, atacante de lado, de velocidade, deixou o campo o centroavante JP Bartales, que estava com uma briga ferrenha ali com o Gabriel Mercado no primeiro tempo. A ideia do Fabiano Dati pode ser o seguinte: o Bustos não para de subir, eu vou botar um jogador para tentar atuar às costas dele, não é por dentro, porque o Bartales mal tocou na bola, mas pelo lado atrás do Bustos, às costas do Bustos, talvez seja a estratégia do Fabiano. Apita Jonathan Pinheiro, bola rolando neste segundo tempo, vamos compartilhar juntos todas as emoções de Inter e Brasil. Jogo que fecha a oitava rodada junto com Guarani e Novo Hamburgo. Seguimos acompanhando, tendo gol, estaremos informando. Segundo tempo lá não começou ainda, a bola não está rolando lá no estádio Estrela Dalva em Bagé. Jogada errada aqui do Internacional na saída de bola. É lance manual para o Chavante fazer a cobrança. Quarta-feira de cinzas, seu Maurício. Acabou o carnaval. Viradouro ganhou o carnaval no Rio de Janeiro. Deu vermelho e branco lá. Vermelho e branco. E aqui vai dando vermelho e branco no Beira-Rio. Ali para fazer a cobrança do lateral para o time do Brasil, o Matheus Marques. Inter já retoma a posse de bola com o Mercado. René para Vitão. De novo para Mercado. Vitão ali para Mercado. Olha só, o Inter vai alugando o meio campo. Brasil encolhidinho. Wanderson para René. Esse movimento do René é interessante, Maurício. Ele sempre vem mais pelo meio, aqui pela meia esquerda. Porque o Wanderson faz jogada de ponta, né? Ele precisa daquele espaço rente à linha lateral para ir para o fundo do campo. E fica com opção de passe ali no meio o René, ó. Quase como um terceiro zagueiro, ó. Vem Bruno Henrique. Sofre o combate. Consegue o recuo para Vitão. Vitão para Bustos. E aí o Bustos é ofensivo. Faz cruzamento. Teve o desvio. Valência! Mas não tá valendo. Valência valendo. Ou não tava, né? Valendo. Teve o desvio no meio do caminho. Quero dizer para você que ele já chutou displicente sabendo que tava impedido. Olha a conclusão dele, ó. Isso aí eu vou dar uma bicuda porque eu já tô impedido mesmo. Ele apertou o F asterisco, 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 Maurício. Traço C. Ferre-se. É, tipo isso. Não tá valendo, né? Aí, Jonathan Pinheiro indicando o impedimento. Deixa eu dar o crédito do nosso time que está trabalhando. Hoje tem Marcos Hoffmann na câmera 1. O Charles Martins na 2. Eles estão aqui na cabine do ladinho aqui. Depois na câmera 3 está o nosso fortinho, Wagner Menezes. Na câmera 4, toda a experiência, a malemolência de Enio Rosa, o nosso Mag, o nosso Maguila. O Everton Crisóstomo está na 5. O Jordan Romano, que veio de Pelotas para o mundo, está na câmera 6. O Fabiano Ferraz na 7, o Will Ramos que eu já citei, e ele hoje ele pode me pagar depois uma cerveja, citei 4 vezes ele na transmissão. Nosso querido Will Ramos na invertida, pela câmera do lado de lá, e ainda tem o Fabiano Ferraz aqui na cabine conosco. O famoso Grilo, estava aqui há pouco, até pouco tempo conosco aqui no show do intervalo, né, segurando a onda. Então é o nosso time de homens da imagem. E você está vendo a cada detalhe, cada corte que cada um vai fisgando no gramado aqui do Beira-Rio para a gente cortar as imagens e colocar para você. Sendo que daí temos um timaço de editores. Só para avisar, começou lá em Bagé o segundo tempo, né? 2-0 Guarani. Aqui o Inter vai ganhando. 3 minutos e meio. E vem o Wanderson. Lá pela ponta. Marcação. Passou direto de viagem. Cruzamento. Vem pra área. Valência. De cabeça sobrou. A bola vai saindo pela linha de fundo. Mas não tava valendo ali, né? Tava valendo? Ah, então tava valendo lá. Mas ele não esperava, eu acho, aquela bola, hein, Maurício? Vamos rever, ó. Esse é quem cobriu, né? É. Ela fica no coco dele, ó. Ele achou que talvez o gol já sairia. No primeiro momento ele não esperava o toque do goleiro. Ele não pôde dar direção na bola. É um gol perdido porque já não tem goleiro. Mas não é das coisas mais perdidas do mundo, que a bola vem alta demais. Se ele tivesse tido tempo de pular para botar a testa na bola, aí sim ele teria colocado a direção que gostaria. Mas você falava há pouco sobre o René por dentro e eu expliquei sobre o Wanderson na ponta, justamente para ter essa jogada aí, Luciano. A jogada de linha de fundo, o Wanderson precisa estar aberto na linha lateral para poder fazer isso. De novo o Inter retoma a posse de bola.
Chegamos a 4 minutos e meio. Gauchão 2024. Cobertura completa no Grupo RBS em todas as plataformas. Estamos aqui no ge.globo.rs, no YouTube de GZH. Para você não perder absolutamente nada, nenhum detalhe da nossa cobertura de gauchão. Depois tem uma outra turma aqui que a Manu me manda, que está no trabalho, que é o seguinte: é o Saulo, é o Éder. Vamos ver o Inter aí no ataque. Briga ali o Alário, tentou o Valência. Ele teco ali para fazer o corte no meio do caminho, para para dar uma respirada o time do Brasil, para tentar sair de trás. Interessante essa postura do Inter. O Inter está sem a bola, mas todo mundo cercando ali, ó, para tentar roubar o adversário. E para o jogo. Tem uma falta do time do Brasil no campo de ataque. Era o Yander que estava ali fazendo a jogada, ó. E o Arangues acabou cometendo a falta. E de novo o time do Brasil aqui pela esquerda. O Antony praticamente não trabalhou, Maurício. Eu não lembro de lance que o Antony... Não, ele não tem defesa. Ele não tem defesa. Ele tem intervenção, mas defesa não. Vou dar o resto do time que está trabalhando aqui, seu Maurício. O Saulo, quando vem um cartão amarelo, ó. Para alguém do Banco do Brasil. O jogador que está no banco. É o Jefferson, me passa aqui o nosso Rafa Dreyer. É, tomou amarelinho. O Saulo está conosco, o Éder, o Marquinho, que vem aqui na cabine, grande Marquinho. O Vira, o Batata, nosso Hermes Felipe, que está aqui controlando tudo. Mais o Figueiredo, o Cabreiro, o Elvis, o Menezes, o Eduardo, todo esse time. E aqui no Beira-Rio, quem comanda a turma é a Manuela Ramos. E vai ter bola na área do Inter, hein? Falta pro Brasil, 6 minutos e meio. Tá por ali o Marcinho pra ir pra cobrança. Ele ou o Jefinho, vamos ver quem vai pra bola. O Jefinho saiu fora. Ficou pro Marcinho, meteu no tumulto. Antony! Aí tem falta em cima dele, mas pelo menos tocou na bola o goleiro do Inter. E ele cai, fica sentindo. Vamos rever o lance, vamos ver quem que bateu nele no fim das contas. É, tava na bola ali o camisa 4, o Bruno Reis, que é muito mais pela queda ali do goleiro do Inter. Para o jogo, agora vai se recuperando por ali o Antony, que está recuperado, ó, já está pronto para voltar para o jogo. E ali de novo os gringos só no mate, ali o Gumalho e o Rocher. Será que eles estão vendo a transmissão ali no YouTube de GZH? Um abraço para os dois que estão acompanhando. Ah, um abraço aqui também para o Matheus Trindade, que está trabalhando, e o Douglas Henrique, que está nas imagens, nosso repórter cinematográfico, fechando o VT do Globo Esporte de amanhã. Todo mundo trabalhando, todo mundo quer crédito. Maravilha. Douglas Henrique, o nosso Paulo Henrique Ganso. Igual o Paulo Henrique Ganso, mais o Matheus Trindade. Agora está vendo a falta com o cartão aí. O Jonas deu uma pegadinha no René, ó, Maurício. Essa é uma falta desnecessária, imprudente de fazer. O René já está dando passe, não tem mais como jogador do Brasil ter vantagem numa disputa eventual de bola. E o cartão foi muito bem dado por um árbitro que até aqui não tem reparos no jogo. É, Fabiano Dites, 10 faltas. Fica reclamando ali o técnico do Brasil. O Inter tenta chegar, recupera o Chavante. 8 minutos e meio do segundo tempo. Você que está conosco, mais de 67 mil pessoas conectadas conosco no YouTube de GZH. Volte 5 minutos e serão 70 mil. Vamos lá. Domina por ali o Arangues. Desafio pra galera, hein? É que eu vou dizer, essa hora a torcida Chavante deve estar bem preocupada, Maurício, com o resultado, enfim. E com razão, mas o Brasil está na batalha do campeonato. Tem que pensar nisso. Ali, a Chavantada está aqui, ó. Vem pro Beira Rio, sempre ocupa o seu espaço. É uma torcida que não larga a mão do seu time. Bruno Henrique trabalhou com o Vitão. Aproxima o Inter do campo de ataque. Bustos. Abre espaço, recua a jogada. Mercado. De novo pro Bustos, que trabalha com o Mercado. Tem o René à sua esquerda, ele prefere o passe mais avançado. Acabou sobrando para o Ener Valência, ponta esquerda.
Tem a marcação ali do zagueiro do Bruno Reis. Saindo o Valência. Era o Zé Pedro. Valência conseguiu a jogada. Seguindo a jogada. Vitão. Que toquinho. Bola na ponta. Cruzamento no segundo pau. Vem no meio do caminho ali para fazer a defesa o goleiro Gabriel. E vamos combinar, não teve culpa alguma nos gols que acabou sofrendo. Eu estou gostando da atuação desse rapaz ali, Maurício, que no meio do caminho interceptou a bola. O Bustos. Interessadíssimo no jogo, né? Ele tem aquele começo do segundo gol, que é uma bola perdida, desnecessária em condições normais de um jogo. Ah, tá 1-0, não vou me atirar nessa bola, posso me machucar. O Bustos retoma a bola no carrinho ofensivo. Não é carrinho no jogador que tem a bola, é na bola, para interceptar a bola. E tá jogando muito solto, né? O Brasil já teve que repor o Robinho, que saiu exausto de tentar marcar o Bustos. E o detalhe, ele jogou contra o São José, o Bustos. Então, olha só, aí tá no ritmo do jogo. Ataca o Inter lá pela ponta. Vem o Wanderson, faz grande jogada. Chegou no fundo, cruzamento. Era para Alan Patrick. Tá valendo isso aí, a bola não saiu. Estão disputando ali pela bola os dois times. Na disputa pela bola, sobrou pro René. Aproxima de novo o Inter. Abertura para Bustos. Ponta direita. Tenta descolar o passe, ele para na marcação. Mas vem dar o combate, ó, vem recuperar a bola. Tô dizendo, Bustos está ligadaço no jogo. Trabalhou com o René. Vem o Inter, Alan Patrick. Sofre a falta. Cai no gramado, é falta no 10 do Inter. Fica reclamando por ali o Marcinho, mas a falta está assinalada. E não tem muito o que discutir. Foi falta do jogador do Brasil. E é uma falta que tem um certo perigo, porque ela vai meter bola para dentro da área da equipe chavante. Com a torcida colorada. Sobe o som, vai fazendo a festa aqui no Beira-Rio. Uma conferência ali, Bruno Henrique, Renan e Alan Patrick. Mas essa geralmente é do Alan Patrick. O Brasil vai organizando ali a sua linha de defensores pertinho da linha da grande área. Vamos ver, tem René e tem Alan Patrick. Alan Patrick pingou para a área de cabeça, foi para fora. O mercado afastou para escanteio. Lucianinho. Mas tinha que ser para outro lado o mercado. Fala, Bruno. Falamos dos jogadores que estão para chegar em breve. Volante Thiago Maia do Flamengo, atacante Wesley do Cruzeiro. O Inter ainda nutre a esperança de contar com Rafael Borré antes de julho. Mas enquanto não desembarca, o colombiano mostra interesse pelo dia a dia do clube e acompanha os jogos à distância. Segundo o diretor esportivo Magrão, abre aspas, ele pede o link de todos os jogos do Gauchão. Caso não seja liberado antecipadamente, o Borré só vem depois do dia 10 de julho. O contrato com o Inter vai até o fim de 2028, ou seja, tá ligado também, que nem a nossa equipe, Lucianinho. E o detalhe, né, Bruno, para jogar ainda no primeiro semestre, é que ele precisa estar em condição de inscrição até 7 de março. Senão, depois disso, só do meio do ano em diante. Daí tem que esperar outra janela. É, exatamente. Porque são coisas diferentes. Inscrição para o Gauchão termina sexta-feira. Inscrição para as demais competições, 7 de março, num primeiro momento. Depois, só mais à frente. Vem René. Vai dominando o lateral esquerdo do Inter. Trabalha com o Wanderson. Tem o Enner mais à frente. Ele prefere o René atrás. Alan Patrick. Olha o toque do Patrick. Mercado para Vitão. De novo a jogada para o Bustos. Cruzamento rasteiro. Vem no atalho para meter para a linha de fundo. O jogador do Brasil que entrou, o Matheus Marques. Escanteio para o Inter. Maurício, tu pediu 70 mil. Já mais de 70 mil conectados aqui no YouTube de GZH. Quase 14 de jogo no segundo tempo. O Inter vai vencendo, vai assumindo a liderança. 3-0. E vai fazendo o saldo, que é um fator muito importante. Cobrou curtinho ali o Alan Patrick. Arangues pingou no tumulto. Passou pelas águias. Palma, Gabriel. Era o Wanderson ali. O Zé Pedro não cortou. O Wanderson conseguiu concluir. Ele fica se lamentando.
talvez ele nem esperasse que essa bola viesse para ele, porque tinha um zagueirão à sua frente. Ele fechou o olho, claramente ele não faz o cabeceio de olho aberto, e aí ele não tem a precisão do toque na bola, né? Ele cabeceia para o chão e ela sobe demais a tempo do goleiro botar para o escanteio. Eu acho que ele nem esperava aquela bola, porque o Zé Pedro estava à sua frente. Agora o escanteio só muda de lado. Vem de novo a bola para a área do Brasil. Escanteio com efeito cobrado. Chega ali para fazer o corte o Bruno Reis. Bola está viva. De novo o toque. Miller Valencia espichou a perna ali, mas foi direto para a linha de fundo. Tiro de meta chavante para a cobrança. Bom, no fim de semana, o Internacional joga em Novo Hamburgo. Jogo no domingo, às 8 da noite. É, contra o Noia, que está perdendo a sua partida lá em Bagé, o jogo que está rolando agora. Já o Chavante joga em casa no domingo às 4, pega o Zeca, que joga amanhã com o Caxias no complemento da 8ª rodada. Então são os jogos aí de Brasil e Inter no final de semana. A rodada que abre com Grêmio e Santa Cruz. E dessa bola aí, o Inter saindo jogando lá pela esquerda com o René. Jogo às 4h30 com transmissão da RBS TV. Depois tem São Luís e Ipiranga, às 8 da noite do sábado, e depois os jogos todos domingo. Brasil e São José, Novo Hamburgo e Inter. Juventude e Caxias, tem o Caju. Caju é na segunda-feira, até é importante enfatizar isso. Às 8 da noite, com transmissão do Premier. E ainda Avenida e Guarani, também na segunda-feira. O Caju em Juventude, né? Em Alfredo Jaconi. Em Juventude, Alfredo Jaconi. Olha o Alário. Ih, se atrapalhou todo o Alário ali, podia ser um contra-ataque. Foi fazer o giro, mas tomou um toque. Falta a favor do time do Inter. 16 de jogo. Inter vai goleando o Brasil, 3-0. Abrindo 2 pontos em relação ao Grêmio na tabela, 19-17. E o Brasil ainda permanece em 4º lugar, mesmo com a derrota. E o Guarani, hein, vai dando um salto. Até fiz uma figura lá, Daiane dos Santos, um duplo twist carpado na tabela. O Índio vai lá para a 5ª posição. Um quero-quero ali que estava perto da jogada. Ali, ó, uma dupla de quero-queros ali que está circulando. Bola vem para a área, cortou a defesa do Brasil. Mike tenta sair de trás do Chavante. Mas ali o Inter, impressionante, o Inter não descansa no jogo, seu Maurício. Ele faz o que modernamente 17. Os contemporâneos gostam de dizer, ele faz o perde e pressiona. Ele perdeu a bola, o cara que perdeu a bola é o primeiro a imediatamente tentar retomá-la. E alguém se aproxima dele para fazer essa marcação mais curta, mais intensa. Por isso o Inter retoma, claro, contando também com a qualidade mais baixa do Brasil. René, cruzamento, vem para a área, era para o Alário, cortou a defesa. Deu rebote, caiu, é falta. Caiu o Vitão, é falta. E é uma falta perigosa ali para o Inter. O Vitão adiantou demais, mas ele recebeu o toque. Vamos rever o cruzamento. A defesa cortou. Deu o Vitão. Estava passando pela marcação, mas ele foi tocado e caiu. Daí é falta. O jogador do Brasil fica reclamando, mas está marcada a falta. E ali dá para tentar direto. Foi o Recife que acabou cometendo a falta. Capitão Chavante. Mas ali o Vitão foi ali, deu um tapinha na cabeça. Está tudo bem. Olha só, a concentração de Alan Patrick contra o goleiro Gabriel. 4 homens na barreira. Alan Patrick seca o rosto, vai conversando ali com o René. Vamos ver quem vai ficar na barreira ali, ó. 4 jogadores do Brasil. Ali geralmente o cara cobra de perna esquerda, mas vai ser de perna direita mesmo Alan Patrick. Vai tentar botar no canto da barreira. René também na bola. Autorizou no Jonathan Pinheiro. Chute! Subiu um pouquinho, foi para fora. É, ele tentou ali o lado realmente da barreira, mas subiu um pouquinho demais a bola. Vamos rever por outro ângulo, ó. É só tiro de meta para o Brasil fazer a cobrança. A qualquer tempo, estamos chegando a 19, daqui a pouco 20 do segundo tempo, o Lúcio vai começar a fazer trocas em jogadores essenciais para preservá-los, de não correr o risco desnecessário com o placar, que já é de 3-0, poderia ser mais, mas é certo que o Inter vai começar a fazer essas trocas com jogadores considerados mais essenciais, mais desgastados, com quem o Inter não pode de jeito nenhum deixar de contar num Grenal lá do outro fim de semana, ou mesmo contra o Novo Hamburgo no domingo à noite.
seu Maurício, aqui no YouTube de GZH e também no GE.globo/RS. As emoções do Gauchão 2024. Vem o Inter, bola longa. Para Bustos, tenta o domínio, consegue evitar a saída de bola. Lucianinho. Fala, Bruno. Maurício Saraiva disse, Lúcio Gonzalez agiu. Rômulo, Maurício e Johan. Já já as próximas atrações do Inter. Ah, vai botar essa gurizada para correr. E vai dar uma descansada nos demais, porque tem jogo importante no fim de semana. Vamos ver. Tem três aí, Johan, mais Maurício e mais Rômulo. São as três trocas que vai promover o técnico Lúcio Gonzalez. Maurício que estava na seleção pré-olímpica, né? Que acabou não conseguindo a vaga para os Jogos de Paris. Voltou, deu uma treinada com a galera e já vai para o jogo. Lance manual ali é para o Brasil. Quem está ali para a cobrança é o Matheus Marques. Rebate ali Vitão. Fica para o Inter a bola. Alan Patrick. Wanderson, Ener Valência. E começa a jogar do time colorado. Arangues carimba curtinho. Olha só, o Inter troca passes curtos para ter o domínio da bola. E já passamos de 72 mil pessoas já conectadas conosco. Mega audiência no YouTube de GZH e também no GE.globo. Troca tripla daqui a pouco no time colorado. Valência na frente. Tentou o passe ali, o Alário para devolver, a bola não chegou. Mas o Inter retoma. Arangues faz a abertura, vem cruzamento do René para dentro da área de cabeça. Valência quase mete na rede, a bola vai para fora. Cruzamento na medida para o Valência. Vamos rever lá do René. Todo o movimento correto do Valência para encontrar o cantinho, mas a bola abriu um pouquinho a mais e foi para a linha de fundo. E a Liga Equatoriana fica se lamentando. Bruno, contigo, velho. Vamos lá, saindo o Alário, 31, para a entrada do 27, Maurício. Está deixando o campo também o Wanderson, camisa 11, para a entrada do 7, Johan. E vamos confirmar a terceira troca do Inter para a entrada do Rômulo. Eu já confirmo quem deve vai sair. Deve ser o Arangues ou o Bruno Henrique nessa ordem por uma questão de preservação. O Arangues, então, seria a preservação clássica, né? De um jogador que ficou muito, muito tempo parado, de quem o Inter depende demais. E vai ser testado a dobradinha de Johan com o Maurício junto a Alan Patrick. Bruno Henrique deixa o campo para a entrada do Rômulo. Camisa aí. Número... 40. Aí, Bruno Arangues volta a ser segundo volante, que é como jogava no All-Inter de Abel Braga em altíssimo nível lá em 2014 para 2015. 2015 já com o Diego Aguirre. Sempre lembrando que há quem prefira entender como um 4-1-3-2. Que o Arangues ou o Bruno Henrique, ao invés de ser um volante, ele é um meia colocado na linha de três meias. Aí cada um diz como quer, da mesma forma com quem entende que o Alan Patrick joga de atacante. E não, né? Ele é um meio armador que pode jogar mais adiantado. Mas atacante ele não é, nunca foi, nem nunca será. Bom, o Inter com três novidades aí que você viu na tela. As trocas no time colorado. Que agora tem Johan, tem Maurício e tem Rômulo. Domina a bola o time do Brasil. Matheus Marques faz a jogada. Tentativa de bola longa. Vitão tá ali na proteção. Fica com o zagueiro colorado. Ele trabalha com o mercado. Chegamos à metade deste segundo tempo. 23 vai bater o relógio. O Inter vai fazendo 3 a 0. Lucianinho. Fale. No Brasil, zagueiro Adriel com a 14 e o lateral direito Danilo com a 17. Serão as próximas atrações do técnico Fabiano Dade. Aí tem uma jogadora do Brasil que fica sentindo ali no lance. É o Recife. Vamos ver. Estamos de olho na situação dele. Vai ter duas trocas no time chavante. Essa cena é boa. Agora cortamos. Mas a cena anterior era boa para você ver como que nessa nova posição em que a Johan, Maurício e Arangues, o Alan Patrick já está naturalmente posicionado mais adiantado. O Ener está vindo aqui na linha lateral e esse aí, o Alan Patrick, está lá perto dos zagueiros do Brasil. Vai ter o mexe no Brasil aí, então. Vai tocar um lateral direito pelo outro, sai o Gabriel Biteco com a 2, entra o Danilo com a 17. E também vai tirar o Zé Pedro, zagueiro, estava pendurado, para a entrada de outro zagueiro, o 14, Adriel,
O Flamengo já perdeu o outro zagueiro, Bruno Reis, que está suspenso para a próxima rodada. Levou o terceiro cartão amarelo hoje aqui no Beira-Rio. É, evita um terceiro cartão aí do Zé Pedro. Tenta sair de trás o time do Brasil. A falta em cima do Matheus Marques. Para o jogo, é falta a favor do time colorado. Está aí na tela a troca efetivada pelo Dites no time do Brasil. E o jogo está parado. Maurício Saraiva já usou esse termo. O Brasil está num segundo tempo de redução de danos, né, Maurício? É, é isso. E até agora consegue, olha só. Porque vai tomando 3-0. E é muito ruim, obviamente, para as pretensões do Brasil. Mas pode ser pior, né? E pode até perder posição na tabela e sofrer mais gols. E o Inter, é claro, ele quer aumentar esse saldo. E por isso o jogo tem esse ingrediente ainda no segundo tempo. Para você continuar conosco, acompanhando. O time do Brasil, abertura do Jonas, lá na direita. Pode ter cruzamento para a área do Inter. Teve desvio, sobrou de cabeça. Salva, Antony. Quase, quase que o Brasil desconta. Era o Marcinho ali de cabeça, tentando a conclusão. É, fez trabalhar o Antony, o time Chavante. É a garra Chavante com tudo a contra neste momento. Teve uma chance de gol o Brasil. E agora tem uma falta a seu favor. Falta cometida pelo Bustos. Vamos rever a jogada, ó. O Marcinho tentou o desvio, mas ali o Antony estava na bola para fazer a defesa. Teve um, né, um mercado, né, chegou a tocar na bola no meio do caminho. Quase foi uma assistência ali do mercado. Mas deu, o Antony estava ligado, estava no lance. A gente está revendo o lance da falta que o Brasil vai cobrar agora. A falta cometida pelo Bustos. E vai ter chuveiro na área colorada. 26 de jogo. Beira-Rio, 3-0 Inter. Falta cobrada no miolo. Olha quem está ajudando ali. Ener Valência para tirar da grande área colorada. Bola sobra aqui no campo de defesa. Bola recuada para Gabriel, que sai da sua grande área. Faz o domínio. Estrela d'Alva, 2-0 para o Guarani. Jogo no segundo tempo também. Um pouco menos de jogo por lá. Começou depois. Se aqui tem 26,5, lá deve ter 23, por aí. Rafa me informa aqui, 23. Vitória importantíssima do Guarani de Bagé. Carimbou por ali o Maurício, de volta da seleção. Aliás, o Maurício não jogou pelo Inter ainda em 2024, fazendo a sua estreia com a camisa colorada. Ele que estava aí, ó, na seleção olímpica. Que bom, pré-olímpica, né? Porque não vai para a Olimpíada. E agora tem uma falta e vai ter cartão. Pegaram o Arangues ali, era o Marcinho, cartão amarelo. O Marcinho acha que não fez a falta. Pois é. Mas é a imagem. Olha lá, ó, mas é a imagem, né, Maurício? O que, que eu vou discutir com a imagem? Não dá, né? Tá bem, então. Tem falta o time colorado lá pela meia esquerda. Ah, é que a cultura do jogador brasileiro é reclamar, né? Ali o René pra cobrança. Todo mundo perfilado na entrada da grande área. Maurício é que fica ali um pouquinho afastado no meio, no semicírculo da grande área. E o René tá ali para cobrança. Foi René para a bola, refugou. Agora sim, perna esquerda, meteu para a área, direto para a linha de fundo. Ruim a cobrança do René, tiro de meta para o Brasil fazer a cobrança. Esse é um contexto que no Inter ninguém joga mal. Mas o René, na temporada, ele comete alguns erros individuais que vão deixando parte da torcida. Alguns que falam comigo, talvez falem com você também, Luciano. É, a ideia de que pode mais, daquele lugar pode vir coisa melhor. Do próprio René, melhorando o seu fundamento, melhorando sua condição técnica. Ele que joga por dentro, como já lembrou o Lucianinho. Mas, por exemplo, esse é o tipo de erro técnico que você diz, mas como que erra? Ele está sozinho, é só cruzar, a bola está limpa, essas coisas. O René pode melhorar. Essa falta foi bem ruim a cobrança, né? Pode ser melhor do que aquilo ali. Tocou direto para a linha de fundo. Todo mundo estava ali para receber a jogada. Para conceber a jogada, receber a bola, enfim, não teve objetivo. Olha a jogada errada do Inter, domina o Brasil. Mas
olha a recomposição do Inter. O jogador do Brasil estava avançando para tentar fazer a jogada do Jefinho, já tinha uma turma de colorados em volta. Escapou Valência, cruzamento no meio, não chega o Maurício para a conclusão. Vai buscar o Alan Patrick, evita a saída, dominou o Patrick, descola o passe, pode ter cruzamento. Era o Johan que está na jogada, tentou na frente, recupera o time chavante. Aquela bola ali há pouco era para o Maurício, olha o chute de longe, vai para a linha de fundo. É, fica reclamando ali o Gabriel da sua defesa. Vamos ver o chute do Johan. Ele tentou botar uma curva na bola, mas acabou indo para a linha de fundo. Tá aí o 7 do Inter. Luca, já a próxima atração no Inter. É, tava faltando o Luca, que começou como titular no jogo lá no Passo da Areia. No último jogo tinha feito aqui dois gols, né, contra o Caxias aqui no Beira-Rio. Um deles de bicicleta. Tá aí o Luca botando a camisa e indo pro jogo. E novidade no time colorado, já vai bater 30 minutos do segundo tempo. E você tá ligado no ge.globo.rs, no YouTube de GZH. E amanhã, você sabe, no Globo Esporte tem toda a cobertura na RBS TV desta rodada do Gauchão. O Inter vai retomando a ponta, vai se mantendo na ponta, na verdade, vai abrindo vantagem. Vitão. Mercado para René, pode abrir lá na esquerda, ele vai segurando a bola. Quem está mais aberto lá na esquerda é o Johan. O jogo vem aqui para a direita, Maurício, dominou Maurício, René Valência deu uma carimbada, Vitão pingou para a área, vem para fazer o corte à defesa do Brasil, é para dar um respiro ali, para tirar de trás o Marcinho, faz a jogada na direita, com o Yander, ele briga pela bola. Mas é isso, ó, o René vem ali no meio do caminho, acaba retirando a bola do jogador do Brasil. Mostra que o Inter, mesmo nessa altura do jogo, 31 com 3 a 0, o Inter não diminui o ritmo. Bustos, só carimbou ali pelo meio do caminho, Rômulo. Vitão. Ó, o René naquela posição centralizada, quase como um terceiro zagueiro. Ele tenta um passe, sai ruim o passe do René. Aquilo que a gente falou, Maurício, há pouco, né? É o erro técnico do René, que não é um cara que está jogando mal, mas comparado aos demais que estão em campo, o seu rendimento está baixo. Claro que a essa altura o Inter já não tem a mesma fome nem a mesma condição física e já mudou peças. Mas o Brasil de Pelotas consegue congestionar o setor. De maneira que o Inter, como agora, ele tem pouco mais de 50 metros para jogar onde estão 20 jogadores de linha. Fica menos espaço. É, o Brasil quer ficar em quarto, né, e tem o jogo de amanhã, que pode mudar a posição e não ter tanto estrago. Olha o Valência, jogadaça lá pela esquerda, tenta o cruzamento, bola atrás, veio para fazer o corte, não foi um corte perfeito ali do Mike, mas daí o jogador do Inter pegou embaixo da bola e foi para a linha de fundo. Vai mudar. Vamos lá. Entrando o centroavante Luca, 20 anos, já fez 2 gols em 4 jogos nessa temporada, superando já os gols que ele fez no Gauchão do ano passado, quando marcou apenas 1. Está entrando no lugar do lateral direito, Bustos, saindo com a 16. Com isso, o Rômulo faz o lado direito e o meio-campo do Internacional volta a ter uma configuração bem leve, né? De Arangue, de Maurício, de Johan, porque na frente haverá, além do Alan Patrick, o Luca com o Valência. O Alan Patrick atrás do Luca e do Valência. 32, quase 33 de jogo. 3 a 0 Inter. Na parada do jogo tem falta a favor do time do Brasil. Falta cometida pelo René. Somos mais de 73 mil conectados neste momento só no YouTube de GZH. Mais a turma que está no ge.globo.rs. Gauchão total aqui no Grupo RBS, em todas as plataformas. Na quarta-feira, no sábado, às 16h30, tem Grêmio Santa Cruz. Olha a galera chavante ali presente. A galera encara a estrada, vem de Pelotas. Muita gente aqui da Onda Chavante, que é da região metropolitana, que vem acompanhar o Brasil. 5 ônibus saíram de Pelotas, mais 4 vans, além dos carros particulares. Segundo a direção do Brasil, são cerca de 300 chavantes hoje aqui no Beira-Rio. É, ocupando seu espaço. Rômulo recuando para Vitão, Vitão trabalhando com o mercado. Tem o domínio da bola o time colorado, abertura lá na esquerda, para o Johan.
joga atrás com o René. Vai trabalhando o time colorado. Tem vantagem, claro, não é mais aquele ritmo alucinado, porque a vantagem é muito importante, de 3 a 0. Fez o giro ali, Alan. Eu achei até que ele ia tirar o Alan Patrick em algum momento para dar uma preservada, mas vai seguindo no jogo 10 do Inter. Vamos ver, Maurício Orhan. É, tem mais uma para fazer, mas já podia estar descansando o Alan Patrick pelo que ele já fez no jogo. Olha o Valencia, lá na esquerda. Ajeitou para o René, tem o Johan mais à frente. O Valencia vai para a jogada individual. Dá uma refugada, recua atrás. Vai girando a bola o time do Inter. Mercado. Tenta o passe à frente ali no meio do caminho. Acaba sendo interceptada a bola. É o Mike, vai fazendo a jogada para o time do Brasil. Vai na garra o time chavante. E olha a garra desse garoto. Esse é um jovem do time do Brasil. O Vitão chegou ali, deu uma espanada no rapaz, mas segue o jogo porque o Brasil ficou com a bola. É isso que o torcedor do Brasil tem como ideia, o cara que é guerreiro, como o Mike naquela jogada ali pro time do Brasil, mesmo com um placar completamente adverso. Tenta chegar o Brasil, corta o Rômulo no meio do caminho. Fica pro René. Ele desaba o jogador chavante dentro da área. O jogo seguiu. Valência. Tenta limpar a marcação, ó, tá caído o Jonas, mas o Inter ataca mesmo assim. Vem o Johan, abrindo espaço, chutou, bateu em cima da marcação, era o Luca na verdade, em cima da marcação. Abertura aqui para o Maurício, chega com perigo, tentou o cruzamento, o Maurício chega para ali, o Matheus Marques para meter para a linha de fundo. Aí o Maurício, é, não sei se o Jonas vai voltar, hein, porque ele desabou no gramado. Vamos ver o que aconteceu, ó. Era ele o Mercado na disputa. É, nesse choque aí com o Mercado, ó. Ele bota já direto a mão no tornozelo e continua caído. Tá lá o Anthony. Preocupação aí pelo lado do Brasil. Acho que vai ter troca, porque o Fabiano Dade já chamou mais um jogador para efetuar a troca. Não vai voltar o Jonas, não. Sentindo o tornozelo, ó. O campeonato do Brasil de Pelotas é o primeiro não cair, segundo classificar entre os 8. E nesse campeonato a derrota para o Internacional não é um problema. Ficaria um problema se virasse uma goleada histórica em que, por exemplo, perdesse posição para o Guarani, que está ganhando de 2 a 0. E lá adiante, na última rodada, quando você olhasse, olha aqui, ó, está eliminado ou está caindo por conta do saldo de gols. Lá estava o Brasil prejudicado. Até aqui é um 3 a 0, que não é do tamanho da vantagem do Inter no jogo. Poderia ter sido o dobro e nem terminou a partida. Mas o Brasil se segura no segundo tempo da maneira como está fazendo. O Alário está com gelinho ali, fazendo tratamento. Mas o Inter tem escanteio aqui pela ponta direita, já cobrado. Daqui a pouco tem troca no Brasil. Alan Patrick descola o passe. Arangues para o Valência. Passe à frente, chega o Inter com o perigo, cruzamento na área. Mas não está valendo, não está valendo. Está marcado impedimento. Troca. Tá ali a Maíra Mastella Moreira indicando impedimento. Vamos para a troca do Brasil aí, meu caro Bruno. Saiu o Iander, camisa número 18, para a entrada do atacante número 7, Vini Charopem, que já disputou um gauchão pelo Novo Hamburgo. Vini Charopem. Eu podia fazer uma piada muito mau caráter. Tem o Vini Charopem e eu tenho o Maurício Charopão aqui do meu lado. Mas como tem meu compadre, eu não vou falar isso. Lucianinho, aproveitando o público total hoje aqui no Beira-Rio, 21.187 torcedores. Deu a previsão, né? O Inter tinha uma previsão em torno de 20 mil. Acabou se confirmando. Vem o time do Brasil, que não desiste. Teve corte ali no meio do caminho. O Mercado veio no atalho. Inter vai vencendo, 3 a 0, quase 38. Tem uma turma que entrou no jogo depois, é um time do Inter que quer correria, quer mostrar serviço. Arangues para René. Vem o Mercado, Vitão tá pedindo a bola, ele abre mais aqui na direita para o Rômulo. Domina o Rômulo, tem o Maurício mais à frente. Ele prefere o passe de segurança para o Vitão. Vitão para Mercado. O Inter com esses 3 gols, ele sobe para saldo 11, que é um fator importante. O Grêmio com 2 pontos a menos ficou no saldo 7. Porque a gente sabe que lá na frente alguém vai querer ficar numa posição melhor para decidir em casa.
Olha o Rômulo, tenta o cruzamento, bate em cima da marcação. E a bola está pela linha de lado. Lateral para a equipe do Inter fazer a cobrança. E o Brasil mesmo com esse 3-0 fica com saldo menos 1, do Guarani é menos 2. Ele não perde a sua quarta posição hoje. Mas fica de olho amanhã no jogo, né, que teremos na rodada entre Caxias e São José. O Caxias, se vencer, ele passa em pontos, até ele chegaria a 12. E o São José, que tem 7, ele pode ir a 10. Ele tem o saldo menos 3. Se ele vencer, no mínimo ele empata no saldo com o Guarani. E a gente vai para os gols marcados. Aí está na tela, jogo de GE.globo e de YouTube de GZH amanhã. Não tem isso de fator importante do jogo de amanhã, nesta briga aí pelo quarto lugar. Não tem ninguém no campeonato, nos 12 times, sem algum objetivo. A essa altura do campeonato, nesta rodada, todo mundo tem algo por fazer. Vem o time do Brasil, tentando a jogada para ali, o Charopem entrou na área, cruzamento, soltou o Mantoni, a bola vai entrando, é gol! Desiste o Brasil e consegue descontar. Jogada do Charopem, cruzamento, soltou o Antony no pé do Marcinho, que estava ali para meter na rede, para marcar o seu gol. E desconta o marcador. 3 para o Inter, 1 para o Brasil. Vai lá, Marcinho, comemora, o gol é teu. Desconta o Chavante. Estádio Beira-Rio, seu Maurício. O máximo que o Antony conseguiu fazer foi evitar com seu gesto de defesa que a bola entrasse direto. Mas ele deu um rebote para frente que o Marcinho aproveita, dando muita valentia, dando muita dignidade a essa derrota do Brasil, que eu disse, insisto, poderia ser bem maior do que o 3-0 que levava. O lance acontece numa vitória pessoal em cima do René, em cima do lateral esquerdo do Internacional, que, como eu disse, comparado a todos os demais do time do Inter, tem uma atuação abaixo mais uma vez. Mas o fato é que no segundo tempo o Internacional perde 2 ou 3 chances, muda bastante o time já para preservar para o que vem aqui. Não tem a sua vitória absolutamente ameaçada, mas mudou, e mudou para pior com as trocas. Marcinho chega ao terceiro gol dele nesse gauchão, artilheiro isolado do Brasil na competição. Jogador de 24 anos, formado na base do Avaí. 3-1, pelo menos o Brasil diminui o estrago. E fica em vantagem naquela briga pelo quarto lugar. O saldo de gols vai permanecendo e, claro, fica de olho no jogo de amanhã. Vem o Inter, a tentativa era para o Rômulo, cortou aqui a defesa do Brasil. Que mostra a bravura do time do Brasil com um cenário completamente negativo. Consegue descontar e ataca de novo o Brasil. Nas costas ali do René. É o Charopem, escapou pela ponta. Vai tentar um chute. Antony salvou, depois perdeu. Que loucura esse time do Brasil. Ainda busca forças, não sei de onde, para tentar descontar mais. Olha a jogada do Charopem. Antony fez a defesa. E depois, na sequência, acabou tocando para a linha de fundo. Era o Jefinho, no retruque da bola. É, o Brasil mostra a sua força, da sua história, da sua camisa, da sua torcida. Claro que o jogo está administrado pelo Inter, mas é um time guerreiro, o time do Fabiano Dias. Gabriel. Tanto é que o Lúcio, ou com quem ele esteja conversando, perceberam que do jeito que ficou, não ficou legal. Até porque o Brasil descobriu que é uma avenida de 4 pistas às costas do René, por onde mais uma vez o Brasil atacou com sucesso. Tem o Inter, quem sabe tentar fazer um quarto ali, ó. Com o Maurício fez a jogada, a bola sai pela linha de lado. Lance manual para o time colorado fazer a cobrança. Foi 43 do segundo tempo e esse jogo está corrido. Rômulo, recuando ali para o Vitão. Mas de novo, não é pegar no pé, mas era jogado em cima do René, Maurício. Aí é um detalhe que certamente o Cudê, o próprio Lúcio, tem que analisar, Maurício. Não é um bom começo de ano. Olha que belo passe, aliás, agora do René pro Luca. É, vamos valorizar. Ele deu um belo passe pro... Ali era pro Johan, pro Luca. Tenta chegar o Inter. Na entrada da área, Alan Patrick foi desarmado. E o Brasil tá só tentando a vida do contra-ataque. Inter sai atrapalhado ali, quase que o Brasil rouba, mas o Inter retoma.
Vem com o Maurício. Dominou. Pode tocar para o Ener Valência no meio do caminho. Tinha o pé ali do Matheus Marques para salvar o Brasil. Mas retomou. Olha o golaço. A bola vai para fora. Essa bola ia lá onde a coruja dorme. O Johan meteu a cacetada. Zunindo. Tinindo. Trincando. Ela quase foi lá no ângulo, hein? E se fosse, ia ser um golaço. Mas foi para fora. Troca. É, quase que o Inter faz o quarto aí, Bruno. E a última troca do Lúcio Gonzalez é a entrada do Gabriel, camisa número 23, que recém estreou na temporada, na rodada passada, na vitória diante do São José, saindo o 20, Charles Arantes. O nosso eterno Vianney Carlet, que lá do céu nos vê, até rimou. O Vianney chamava o gauchão de engana bobo, do tipo, alguém que ganha o campeonato e acha que está pronto para o restante do ano vai se enganar. E eu retrucava ao Vianney, ainda em vida o Vianney, que engana o bobo que quer ser enganado. Porque de resto o gauchão vai servir para que você veja o que não funciona já numa competição que tem um desnível técnico tão grande. Não é que o René esteja cancelado no time do Inter, ou seja, o demônio do Inter, não vale demonizar nenhuma pessoa, nenhum profissional, essa é a premissa. Mas o início de ano dele não é bom e há fragilidades do seu setor que você consegue perceber, mesmo quando o Inter enfrenta times tão inferiores, como é o Brasil, em relação ao próprio Internacional. Você conserta com uma melhora individual do próprio René e com um sistema de cobertura a ele. Porque, do contrário, com times mais fortes haverá problema. E por isso que o Inter está no mercado para tentar trazer um outro lateral. É fato isso também, é informação, né, Maurício? Porque ele não tem nem o reserva, já que o Tauan Lara, quando joga, ele joga na linha mais adiantada e não de lateral esquerdo. Mais quatro. Bom, a placa indicou quatro, né, Bruno? Vamos a 49. Bruno Halper está ali atento informando. Vamos a 49 aqui no Beira-Rio. O Inter vai fazendo 3-1 no Brasil. E claro, o Brasil com esse gol na tabela, ele obviamente se mantém ali na quarta posição em relação ao saldo do Guarani, que está ganhando, está 2-0, vai abrindo 2 de vantagem. E amanhã acaba sendo mais difícil para o São José ocupar essa posição, que é o único que pode empatar em pontos com o Brasil e com o Guarani. Olha o Rômulo, dominou, cruzamento no segundo pau, chega ali para fazer o corte o time do Brasil, retornou o Inter, René deu de cabeça, a bola ficou na entrada da grande área, brigando ali o Recife, sobra aqui para o Rômulo, tem o domínio, o Inter não sossega, o Inter não descansa, Alan Patrick deu um toquinho, René dominou, pode abrir lá na esquerda, vamos ver se vai receber o Maurício, recebeu, tocou direto, linha de fundo, tiro de meta Brasil, era o Maurício. Tentando fazer o dele, ó. Jogada lá pela esquerda, perna esquerda. E essa bola passou perto, foi pra fora. Tô olhando aqui a tabela. Então o Caxias, se ganhar o jogo, amanhã ele entra automaticamente na quarta posição. Se o São José ganhar, ele vai a 10, que é a mesma pontuação do Brasil e do Guarani. Só que o saldo do Zeca é menos 3. O do Brasil, neste momento, é saldo 0. E do Guarani é menos 2. Então, o São José teria que fazer um placar elástico. Retoma o Inter. Luca tenta fazer a jogada. A bola corre e sai aqui pela linha de lado. Já temos 47. Menos aí de 2 minutos para a bola rolar no Beira-Rio. O Inter vai ficando na liderança do Campeonato Gaúcho. Vai abrindo 2 pontos de vantagem em relação ao Grêmio. 19-17. Sendo que daqui a 2 rodadas teremos um Grenal aqui no Beira-Rio. Tem a rodada do fim de semana, no meio da semana que vem não tem gauchão. E depois, dia 25, 4 da tarde aqui no Beira-Rio, o duelo de gigantes. E na semana seguinte ao Grenal, o Inter tem Copa do Brasil. Dia 28 lá em Arapiraca contra o Asa, às 8 da noite. Vai para o último minuto a partida no Beira-Rio. O Inter dá uma segurada na bola. Vai administrando. Gabriel. Toca para o Rômulo aqui na direita. Tenta passar pela marcação do Jefinho, ele desarmado. Mas o Inter retoma. Maurício. Descola o passe para o Rômulo. Na entrada da área. Aí chega o Jefinho para fazer o corte. Vem brigar pela bola ali o Maurício. Entrou ligado no jogo o Maurício. Menos de 30 segundos, quem sabe o último ataque do Inter, no chute, Gabriel! Que chutaço, acho que era o Alan Patrick ali que meteu a pancada. Que defesa do goleiro do Brasil. Olha,
canhota, canhota do Patrick. E que defesa do Gabriel. Apita Jonathan Pinheiro, fim de papo, fim de jogo. Vitória do Inter com Lúcio Gonzalez no comando técnico. 3 para o Inter, 1 para o Brasil. E a galera chavante estava ali aplaudindo seu time. A galera colorada fazendo a festa. Mais uma vitória do Inter dentro da sua casa, neste campeonato, onde se classificam 8 times. E o Brasil está na zona de classificação, é quarto colocado, o Inter está na liderança. E temos festa aí da torcida colorada, pessoal da Popular ali comemorando. É aquela hora que todo mundo fica se abraçando, se cumprimentando. E em seguida o Bruno Halper vai conversar com os personagens do jogo. Bom, Maurício, 3-1, a vitória. Ah, o Bruno já chamou, então já leva aí de primeira, Bruno. Marcinho está chegando aqui para conversar com a gente, está tomando uma água, respirando. Chegou o terceiro gol nesse Campeonato Gaúcho, o artilheiro isolado do Brasil na competição. Um gol também para honrar a luta de vocês nesse segundo tempo. O Brasil acabou pagando caro pelos gols logo no início do jogo, né, Marcinho? É, agradecer primeiramente a Deus, né? Toda a honra e toda a glória dada a Ele. Ele que está me sustentando, me concedendo esses gols. Nem sabia que ia ser um jogo difícil, cara. Uma grande equipe do Inter. A gente sabia que no início ali, tomar um gol ia prejudicar nossa ideia de jogo. Mas como um campeonato disputado desse, qualquer gol para ajudar no saldo de gol lá na frente é válido. Então, um gol, como você falou, que premia a entrega de todo o grupo. E vamos seguir firme para permanecer no G4 e terminar lá em cima. Muito obrigado ao Marcinho. Ele que é carioca, está disputando o primeiro Campeonato Gaúcho. Vai assumindo a artilharia do Brasil nesse gauchão com 3 gols. Chegando aqui para conversar com a gente o Maurício, que hoje fez a estreia na temporada com a camisa colorada. Como foi esse tempo fora? Como é que você ficou olhando de longe esse time que está na liderança do gauchão? Sim, é sempre quando dava, eu acompanhava ali os jogos. É, às vezes acabava sendo em horário de jogo, de treino, mas estava sempre observando, né, torcendo pelo time, pelos meus companheiros, por todo mundo, igual torcedor, né? É, muito feliz em estar de volta. É, foi bom para se ambientalizar um pouco ali, um tempo fora, né? Mais quase 40 dias ali. Mas acho que a equipe está de parabéns, foi uma bela vitória ali. Primeiro tempo muito bom construído, segundo tempo a gente conseguiu equilibrar ali e manter o jogo. E agora a gente está na liderança também, né? Conseguiu ter uma diferença boa e agora é continuar jogo a jogo. Maurício, a importância dessa vitória, já que o Inter persegue, né, esse título gaúcho, para também se classificar, já se projetar para a próxima fase muito bem. Com certeza, a gente sabe que agora tem quartas de finais também, né, mudou um pouco, mas a gente quer ir sim em busca desse título, que é muito importante para a gente, para ter um excelente início de temporada. Tá certo, Maurício conversando com a gente, camisa 27, recém fez sua estreia na temporada, ele que estava servindo a seleção pré-olímpica lá na Venezuela, Lucianinho. Muito obrigado, Bruno Halper, o repórter, a gente está revendo aí os gols, Maurício Saraiva, 3-1 Inter, o Maurício, jogador do Inter, enfatizou isso, o Inter abre uma vantagem de 2 pontos na liderança, né, classificado, enfim, já com a pontuação alta, a gente está revendo os lances. Foi justa a vitória, mais do que justa, seu Maurício? O Internacional esteve muito perto, em dado momento do primeiro tempo, de construir uma goleada histórica em cima do Brasil de Pelotas. E a questão era o Brasil se defender mal. O Inter é que fez um primeiro tempo muito, muito bom, dando a diferença técnica enorme, oceânica, de um da Série A contra outro da Série D. Praticada porque o Inter não perdia a fome pela vitória, a fome por mais gols em cima dos que já tinha construído. Na segunda etapa, houve um momento em que o Cudê, o Lúcio, enfim, decidiram que era preciso tirar alguns jogadores essenciais para que o Inter rodasse os seus jogadores, preservasse aquele que estava saindo. E havia um jogo contra o Novo Hamburgo no domingo, 8 da noite, há um Grenal lá no outro domingo, dia 25, 4 da tarde, aqui mesmo no Beira-Rio. E aí o Inter já começou a estratégia dentro desse jogo em relação aos 2 próximos que virão. Acaba tomando um gol num setor que é a preocupação do campeonato até aqui, porque o René não faz um bom início de ano. O Inter está contratando ou tentando um lateral para disputar a posição com o René, ou no mínimo para ser reserva dele, porque hoje só tem o René. E foi por ali que o Brasil de Pelotas conseguiu os seus melhores ataques. Não é uma questão de demonizar o jogador, mas ele tem que melhorar individualmente e um sistema para ajudá-lo de qualquer maneira.
O Inter mereceu a vitória. O Inter, cada vez que bota o seu time titular no Beira-Rio, tem muitos momentos de bom futebol, de futebol bem jogado, e deve levar isso na sua condição para um Grenal que promete muito. O Inter pode ter Thiago... O legal, o Marcinho tirando foto com a torcida do Inter, né? O Inter pode ter para o Grenal, se confirmar, o Wesley, que é um meia atacante de lado, o Thiago Maia, que é um volante que chega e joga nesse time do Internacional, e lá do outro lado, falando no Grenal que começa 15 dias antes, o Grêmio também terá jogadores por estrear nesse mesmo Beira-Rio, daqui a, sei lá, não sei fazer a conta, mas lá para o dia 25, vamos ter um clássico muito, muito interessante. 11 dias, Maurício, hoje é 14, tá, mais 11, 25, assim, tá? Assim. Vamos fazer o seguinte, vamos pagar a tabela aí na tela para a gente conferir como é que ficou então, ó. O Inter 19, o Grêmio 17, o Juventude 14. Daí tem uma briga por esse quarto lugar. O Brasil, por enquanto, tá com 10. O Guarani tava no finalzinho, o jogo agora tava ganhando, tá ficando com 10. Segundos finais, mas vai ganhar o jogo, tá com 10. Ó, acabou agora, me informa o Rafa Dré. Então, tá com os 10 pontos garantidos e o saldo garantido ali de menos 3 o Guarani. O Brasil tem saldo zero porque fez um gol, tava com menos 1. O Caxias, se ele ganhar o jogo amanhã do São José, ele vai a 12. Você que sabe tanto de matemática quanto eu e o Maurício, vai a 12, passa os dois, termina em quarto esta rodada. O Novo Hamburgo tem 9, o São Luís também tem 9, o Avenida tem 8. Daí vamos para a questão do São José. Se ele ganha, ele vai a 10, ele embola ali com o Brasil e Guarani. Mas o saldo do Zeca é menos 3. Então ele tem que fazer, em relação ao Brasil, uma margem grande. E em relação ao Guarani, 1. De diferença que está menos 2 a menos 3 ali no saldo. Então vai depender do Zeca o que ele fizer em termos de vitória. Mas pensa num campeonato ajustado, não, Lucianinho. Tá ajustado. O quarto colocado, que na quarta de final jogará uma partida em casa por um empate, ele está 3 pontos acima do primeiro que cai, que é o Ipiranga de Erechim. Isso. Significa uma vitória de diferença. É. Então o Ipiranga já jogou, empatou, ficou com 7. E o último é o Santa Cruz com 3. Com a vida muito difícil. Então, a rodada será completada amanhã com este jogo, Caxias e São José, aqui no YouTube de GZH e também no ge.globo.com/RS. Vamos embora, Maurício? Vamos embora. Posso fazer um convite para quem está nos acompanhando aqui nesse link do YouTube de GZH? Vai lá para o YouTube da Rádio Gaúcha, porque daí tem toda a repercussão com o vestiário, as entrevistas, tudo lá com o comando do Jory Vasconcelos no outro link aqui do YouTube. Então vai lá acompanhar o balanço final da Rádio Gaúcha no YouTube de GZH e agradecer a você que esteve também no ge.globo.com/RS. Valeu, seu Maurício. Tchau, tchau, abraço. Valeu, obrigado pela audiência, parceria. É o Gaúchão total no Grupo RBS. Já estamos na 8ª rodada e tem muita emoção pela frente. Muito obrigado. Uma boa noite de quarta-feira para todo mundo. Abraço gigante. Tchau.